Muito bom dia nesse domingo gelado, pelo menos aqui em São Paulo, assim, o inverno parece que chegou, né? E sou a professora Patrícia Manzato e estou muito feliz em dividir meu domingo com vocês, meu domingo pela manhã, para a gente conversar sobre a discursiva da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Estou vendo que o pessoal já está aqui no chat. Bom dia, Kátia, Daniel, Francimar, Janaína, Gabriel, Rita. Ó, já tem Mineirinho aí. Quem mais é de Minas? Me digam aí de onde vocês estão falando, né? E quero saber se vocês estão ansiosos por esse concurso, né? Um concurso excelente, são muitas vagas e uma prova lá na frente, né, pessoal? A gente tem aí o semestre inteiro para estudar, o semestre inteiro para se preparar. E é por isso, inclusive, que a gente decidiu fazer esse curso. Tá? É um curso de discursivas específico para a Assembleia Legislativa de Minas, principalmente porque eles resolveram inovar, né? Já vou dar uns spoilers aqui do que a gente vai conversar hoje, mas eles resolveram inovar. Afinal de contas, pedindo uma discursiva, interpretação de texto, pessoal, não é para qualquer um. É a Fumar que veio aí para tirar um pouquinho do sono de vocês. Já sei, inclusive, porque alguns já me procuraram ao longo da semana lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue, ó, prof.patriciamanzato, podem me seguir lá no Instagram. Eu converso com vocês ao longo da semana. E alguns de vocês já vieram me falar que, poxa, como que a gente vai fazer essa prova de interpretação de texto discursiva, né? Tá todo mundo acostumado a fazer uma prova de discursiva de duas formas, né? A gente está acostumado a fazer o quê? A gente está acostumado a fazer ou uma redação ou uma questão discursiva de um assunto específico. Agora, interpretação de texto, tenho certeza que deu uma baladinha, né? Mas fica tranquilo, fica tranquila que essa aula e as próximas não serão só uma aula, não, tá, gente? Já aviso, serão algumas aulas. Vou pegar vocês pela mão e conduzir vocês até a interpretação de texto, tá bom? Ah, o pessoal de BH. Nova Lima de Minas também, muito bom. Rio de Janeiro, olha aí, Rio de Janeiro, tá? Quem mais? Contagem, Minas, muito bom. Mineiros, aí 100% no chat praticamente. Pessoal, podem colocar as dúvidas de vocês no chat, tá bom? A gente tem aí um tempo grande aí para conversar. A ideia é, só para vocês entenderem a estrutura da nossa aula de hoje, tá bom? A gente vai falar um pouquinho sobre o edital. Preciso trazer isso para vocês entenderem como se preparar para essa prova, tá? E aí a gente já consegue dar uma junção entre língua portuguesa, né, o curso de língua portuguesa e as discursivas, tá? Que a gente vai caminhar bastante junto. Então a gente vai falar um pouco sobre o edital e depois a gente já vai começar falando sobre noções de texto. Aí eu vou pedir paciência para vocês, porque eu preciso que vocês tenham um pouco de teoria, tá? A gente vai, não vou aprofundar na teoria, quero trazer a teoria que vocês precisam para fazer a prova, tá? E a última parte da nossa aula, tá? Como que a gente vai fazer? A última parte é a parte principal, pessoal. A gente vai falar sobre um assunto que eu diria que provavelmente tem grandes chances de ser o tema da sua prova, tá? Que é intertextualidade. Então, no final dessa aula, a gente já vai começar a trabalhar possíveis temas, possíveis temáticas ou possíveis cobranças da sua prova, tá bom? Então, olha só, é assim que a gente vai estruturar esse nosso curso de hoje, tá? Material, o material já está no meu Telegram, Telegram professora Patrícia Manzato. Então, esses slides, o material, tudo que a gente vai trabalhar hoje já tá lá no Telegram, tá bom? Então, vai lá, baixa o material. Porque para você fazer a anotação, para a gente fazer os exercícios juntos, os exercícios de fixação, de aprofundamento, para você já ter esse material completo, tá bom? Informações sobre discursivas de nível superior, eu vou dar uma pincelada assim, tá? Primeiro eu vou falar sobre o nível médio e depois eu falo um pouquinho com vocês sobre o nível superior, porque também ao longo da semana o pessoal já foi me pedindo: ai, prof, o que que vai cair aqui? O que que significa isso no edital? Então vou conversar um pouquinho, tá bom?
Mais uma coisa, pessoal, ao longo também da aula vou soltar algumas vinhetas, tá? Inclusive agora vou soltar uma para a gente começar a falar sobre o nosso edital. Não temos tempo a perder, hoje o domingo vai render demais. Fica aí que a gente já vai começar. Fala pessoal, vamos conversar então um pouquinho sobre o edital da Assembleia Legislativa de Minas. Vamos lá então, sou a professora Patrícia Manzato e estarei com você aqui nesse curso de discursivas. Olha só pessoal, o edital de vocês traz aqui para o cargo de nível médio, tá? Vamos focar aqui nesse cargo de nível médio primeiro. Vem cá comigo. Então a gente vai ter a primeira etapa, que é a prova objetiva, mas o que a gente quer hoje é sobre isso daqui, ó, pessoal. A segunda etapa, que vai ser interpretação de texto, tá bom? Como assim interpretação de texto numa prova discursiva, numa prova escrita, tá? Normalmente, nós estamos acostumados, né, a fazer interpretação de texto nas provas objetivas. Então, vocês têm um texto, e aí as perguntas objetivas, vocês vão ter que achar as alternativas corretas, tá? O que que acontece? Nesse caso, a gente não vai ter as alternativas. A banca vai fazer perguntas sobre um determinado texto. Como são duas perguntas, tá? A gente vai ter aí níveis de cobrança que a FUMARC pode ter. A FUMARC pode ser pode pegar mais leve, tá? E trazer um texto e fazer duas perguntas, tá? Ou ela pode querer falar, não, eu vou fazer a prova do meu jeito, do jeito que eu quero e vou ferrar todo mundo e traz dois textos e aí cada questão sobre um texto, tá bom? Como a gente não tem a descrição dessa prova, dessa interpretação de texto, né, no nosso edital, então a gente vai considerar todas as opções, tá? Ao longo do curso, eu vou trazer para vocês essas duas opções de prova, tanto um texto com duas questões, quanto dois textos e uma questão para cada um, tá bom? Só para vocês entenderem, prova de interpretação de texto discursiva é muito raro, pessoal. É muito raro, então a gente tem pouquíssimas provas sobre isso, tá? O que acontece normalmente? A gente tem aí, na prova de diplomata, que é para nível superior, a gente tem uma prova super extensa de interpretação de texto. A gente teve algumas provas de outras bancas, FGV tem algumas provas anteriores sobre interpretação de texto. A gente vai usar essas provas também como ponto ali para a gente analisar essas provas, para a gente fazer essas provas, mas eu também vou trazer muitos temas e muitas questões inéditas baseadas nas últimas provas de interpretação de texto objetivas da FUMARC também, tá bom? Então, no seu curso, a ideia é a gente focar na FUMARC, é a gente focar nesse trabalho de interpretação de texto, tá bom? Por quê? Pessoal, a gente tem que lembrar que a prova discursiva ela vale muito, tá? Olha só, a gente tem ao todo 70 pontos. Desses 70 pontos, 20 pontos são da discursiva. Considerando que sua prova é daqui a quase 6 meses,
Então, você e todos os seus concorrentes têm condições de se preparar para ela, tá? Ah, a FUMAC pegou muita gente de surpresa, pegou todo mundo de surpresa? Pegou, mas são 6 meses de preparação. Isso significa que dá para a gente treinar muito, tá bom? Inclusive, o nosso curso vai ter, para quem quiser aí um serviço a mais, a gente vai ter o serviço de correção, tá? Inclusive feito por mim, tá? Eu vou ministrar as aulas, organizar o curso e, inclusive, corrigir as redações, tá? Então, se vocês quiserem ter as redações corrigidas, a gente também vai ter esse serviço ao longo do semestre, tá bom? E aí, como que a gente vai partir dessa interpretação de texto? Por onde que eu parto? Olha só, pessoal. Quero trazer aqui para vocês o edital, o que consta no seu edital, tá bom? Em relação à interpretação de texto. A gente tem o tópico 1, opa, 2 e 3, tá? Só para vocês entenderem, o tópico 1 realmente é focado na interpretação de textos. Tudo bem. O tópico 2 é o que a gente chama de coesão e coerência. Ah, Patrícia, mas pode cair uma questão de coesão e coerência? Pode, porque coesão e coerência está relacionado diretamente à estrutura do texto. Então, se nós estamos diante de uma questão de interpretação de texto, a interpretação de texto pode estar prejudicada por um erro de coesão ou por um erro de coerência, tá? Então, eles podem sim entregar para a gente um texto que tem esse erro, por exemplo, um texto incoerente, e aí a gente tem que achar a incoerência. Isso pode ser objeto de prova, tá bom? O terceiro tópico é o que a gente chama de semântica, tá? E a semântica está relacionada diretamente à interpretação de um texto. Uma palavra fora de contexto, a gente tem diversos significados. Ela só vai ter o seu significado. A gente só pode confirmar aquele significado dentro do contexto, dentro de um texto, tá? Então, olha só, pessoal. Como nós temos um edital muito aberto, tá? Entenda, esse edital realmente está muito aberto, tá? Como a gente tem esse edital muito aberto, nós vamos tratar de todos os possíveis, de todas as possíveis vertentes que pode cair na sua prova, tá? O meu trabalho aqui com vocês é ir em cada uma das lacunas que o edital deu para a gente não deixar passar nada. Eu quero preparar vocês 100% para essa prova. Eu quero trazer todos esses pontos para vocês, para lá na prova vocês chegarem e não terem surpresa. Ao contrário. Eu quero que vocês cheguem na prova, que estejam preparados e falem: ah, isso daqui vou me sentir confortável para responder, tá bom? É essa a ideia desse curso, tá? Então, por isso esse cuidado, esse zelo que eu estou tendo da gente trabalhar esses três pontos juntos: interpretação de texto, articulação textual e significação contextual de palavras e expressões. Ah, então beleza, Patrícia. O restante do edital eu não preciso estudar. Não, né, pessoal? Primeiro, porque cai na sua prova de língua portuguesa objetiva. Segundo, que aqui, ó, tá vendo aqui, ó, esse item 4 aqui, ó, conhecimentos de norma padrão, isso vai descontar pontos caso haja desvio. Então, aqui a gente tem desconto de pontos. Eu não trouxe para vocês, mas no edital de vocês tem uma tabelinha, tá? De quantos pontos eles vão tirar de cada erro. Tem um ponto positivo aí, né? Então, por exemplo, se você tiver um erro de vírgula, né? No edital consta que esse erro não vai ser. Erros repetidos não serão cobrados duas vezes. Então, você não vai ter desconto duplicado por um erro de vírgula, por exemplo, tá? Esse é o ponto positivo aí do seu edital. E outra questão é que o máximo de desconto é de 3 pontos. Tomem cuidado, tá? Porque assim, o máximo de 3 pontos, imagina o seguinte, pessoal.
Você conseguiu acertar todas as questões que eles colocaram na discursiva. Sua nota seria 20. Só que pelos seus erros de gramática, você caiu para 17. Esses três pontos, sinto lhe informar, mas vai te descer em várias colocações, tá? Então, a parte gramatical também tem que estar em dia, pessoal, tá? A gente não vai tratar da parte gramatical aqui nesse curso hoje, mas nós temos o curso completo lá de língua portuguesa para vocês estudarem e se aprofundarem no assunto, tá bom? Então, a gente tem aí a descrição do nosso edital. Então, o que que vai ser objeto do nosso curso de discursivas aqui para a Assembleia? A compreensão e interpretação de texto, a articulação textual e significação contextual de palavras e expressões, tá bom? Então, só resumindo, tá? Tudo que a gente tem aqui do edital. A prova discursiva, então, serão duas questões. Ah, não comentei com vocês essas duas questões, inclusive eles podem dividir em itens. Eles podem pedir questão 1, item A, B e C. A, B. Não necessariamente é uma resposta só, tá bom? Não há mínimo de nota a ser alcançado, então vocês não precisam fazer um mínimo na discursiva, mas também não podem zerar, tá? Por isso, inclusive, pessoal, como vocês não podem zerar a nota, a parte teórica que a gente vai trabalhar nesse curso vai dar base para vocês, para pelo menos vocês saberem por onde começar, tá bom? Da mesma forma, quando a gente começa uma redação, vocês podem ter aquele ponto ali de o problema da folha em branco, né? Por onde eu começo a escrever, o que que eu começo a escrever? A questão discursiva, ela é a mesma coisa. Por mais que você tenha ali o comando do que você tem que escrever, você tem que partir sua análise de algum ponto. Então, a parte teórica vai te ajudar a começar desse ponto, tá? Vocês vão ver como ao longo aí do curso. Então, não há mínimo, certo? E o desconto dos pontos pela parte de gramática, lembrando que esse máximo é de 3 pontos, tá bom? Pessoal, então é o seguinte. Ao longo do curso, repito, vou pegar vocês pela mão e vou levar vocês pela interpretação de texto, tá bom? Vão ter momentos que eu vou também desafiar vocês, tá bom? Então, a gente vai equilibrar aí esses momentos para que vocês estejam totalmente preparados para a prova aí da Assembleia Legislativa, tá bom? E como que vai funcionar isso? Então, como que eu vou fazer isso com vocês, tá? Como que vai ser a nossa dinâmica do curso? Então, a gente tem hoje, a gente vai falar sobre análises gerais de texto, tá bom? E nós teremos mais algumas aulas teóricas sobre coesão e coerência, lembra que eu falei para vocês? Aí eu dividi os tipos de textos possíveis em dois principais: os narrativos e os dissertativos. Vocês já se imaginaram analisando um poema? Vocês já se imaginaram analisando um conto de um grande escritor, por exemplo, Machado de Assis? Pode cair isso na sua prova. E como fazer? É aqui que eu entro. É aqui que eu falei para vocês que eu vou pegar na mão de vocês e vou conduzir vocês. Vocês vão ver que ao final dessas aulas, vocês vão ser capazes de analisar poemas, analisar contos, crônicas, romances, né, trechos, né? Claro, eles não vão trazer um texto comprido, pelo menos um texto, eu acredito que não vai ser um texto longo, né? Então, tudo isso a gente vai conseguir analisar. Textos dissertativos, tá? Textos dissertativos não é só uma redação, tá? A gente tem os textos acadêmicos, nós temos os textos jornalísticos. Todos esses tipos aí estão dentro dos textos dissertativos. Eu vou trazer a maior possibilidade possível para vocês, dentro do que a banca normalmente cobra, tá? A gente usa sempre a noção das provas anteriores, né? A gente não tem muito, do cargo de vocês, mas nós temos as últimas provas que ela fez em 2021, em 2022, 2020. Então, são essas provas. É tudo isso que a gente vai usar, tá bom? Para falar sobre
esses textos aqui. É isso que eu vou trazer para vocês. E por final, a gente vai ter as rodadas de análise de textos, de interpretação de textos, que inclusive vou então trazer vários textos, a gente vai analisar, vou dar possibilidades de análise, passo a passo da análise para vocês, tá bom? Então, pessoal, analisado o edital e agora entendendo como vão ser as nossas aulas, convido vocês para ficarem aí que a gente vai começar, vai conversar sobre texto, tá bom? Fica aí! Pessoal aqui do chat, vamos conversar um pouquinho aqui. Olha só, essa aula vai ficar disponível na plataforma do aluno, tá, pessoal? Plataforma do aluno, tá? Que a gente vai deixar disponível, tá? Isabela, sim, quem já comprou o pacote da Assembleia Legislativa, a gente vai colocar essas aulas dentro aí do seu pacote, fica tranquilo, tá bom? A princípio, pessoal, esse curso, tá? É um curso sobre o cargo de técnico, tá? Mas eu vi aqui que vocês perguntaram, tá? Sobre os cursos, as outras discursivas aqui, eu vou falar rapidinho sobre elas, eu até deixei aqui pra vocês, eu peguei o edital, deixei aberto aqui pra mim. A maioria dos cargos tem conhecimentos específicos. Então, é aquela discursiva que a gente está acostumado. Vai pegar os conhecimentos específicos de cada cargo e vai fazer uma questão teórica, tá? O que você precisa ter cuidado aí sobre isso? Você precisa ter cuidado na questão de gramática, porque também vai ter os descontos de gramática, de erros, né, de gramática, e você precisa estar aí atento ao conteúdo, tá? Existem alguns casos, por exemplo, cargo de consultor legislativo, que alguém perguntou aqui, o Bernardo. Aqui, Bernardo, o cargo de consultor legislativo, ele tem análise, mas é diferente. Deixa eu só pegar aqui como que tá escrito no... Ele tá aqui, ó. Redação, interpretação, síntese e adaptação de texto. Os cargos de consultor, pela descrição do edital, serão textos técnicos, tá? Então, por exemplo, vão ser pareceres, serão aqui o cargo de redator, revisor. Provavelmente você vai ter que revisar um texto, tá? Um texto técnico, ali uma proposta de lei, um pronunciamento de um deputado, tá bom? Então, esses textos mais técnicos não serão abordados nesse curso, tá bom? Esse curso aqui é sobre o cargo de técnico. Ele vai ajudar, tá? Principalmente ali nas aulas de texto de coesão e coerência. A aula de hoje também, a aula de hoje, né? Noções gerais de texto, textos dissertativos e coesão e coerência vai ajudar bastante vocês, tá? Mas a questão dos textos técnicos a gente não vai tratar, não vou trazer, tá bom? Pessoal da polícia, tá? Aqui o cargo de policial, ele cai discursivas técnicas, tá? Sobre direito. Então, a gente também não vai trazer esses pontos, tá bom? Serve para todos em geral, tá bom, pessoal? Como a gente está trabalhando, como a gente vai trabalhar sobre questões teóricas, tá? Sobre texto, eu acredito que isso ajude e muito a vocês a interpretação de texto, inclusive na prova objetiva. Porque a partir do momento que a gente entende alguns pontos ali do texto, a gente consegue interpretar melhor. A gente não só interpretar melhor, a gente consegue
buscar as informações dentro do texto de forma mais objetiva, tá? Então, a gente entendendo como funciona um texto, a gente conseguindo identificar algumas características, quando a banca pede determinadas partes ali do texto, você vai direto nela e consegue interpretar mais rápido, tá bom? Aqui, então, ele não tem redação, aqui. Ah, desculpa, gente, eu olhei na prova errada. Eu olhei no procurador, desculpa, policial legislativo realmente não tem. Obrigada, Lemos. Não tem mesmo, desculpa. O que tem aqui é só de técnico e eu tava olhando aqui o cargo de procurador, então não tem, tá bom? Olha só, pessoal, então, vamos lá começar as nossas características de texto, tá bom? Eu vou jogar a vinheta aqui de novo, fiquem aí comigo, que hoje tem muito conhecimento para vocês. Vamos lá. Olá, pessoal! Vamos falar então sobre texto, noções básicas de texto, mas que vão te ajudar a identificar características do texto, vão ajudar vocês a interpretar melhor um texto. Diria, inclusive, nas provas objetivas, tá bom? Então, vem comigo. Primeiro, o que é um texto? Tá? Quando a gente fala em texto, a primeira coisa que a gente tem que saber é o seguinte, pessoal, olha aqui. O texto não é um conjunto de frases. O que eu quero dizer com isso? Quero dizer o seguinte, não adianta eu jogar frases soltas e que vai formar um texto, tá? Olha essa frase aqui, ó, que eu trouxe pra vocês. Que sorte a minha! É positivo, não é, pessoal? Depende, tá? Imagina a situação, eu vou contar duas situações para vocês. A primeira é uma pessoa que ganhou na Mega Sena. Realmente, ela vai falar, que sorte a minha, e vai ser super positivo, certo? Agora, imagina o seguinte, imagina uma pessoa, tá? Que tá ali andando na rua, vem um carro, passa em cima da poça do lado dela, ela toma um banho. Ia chegar toda produzida lá no trabalho, ou ia chegar toda produzida ali pro final da tarde, num happy hour, tomou um banho, porque o cara passou ali na poça, ou a cara, passou na poça e molhou ela inteira. O que ela ia falar? Ela ia falar brava, né? Que sorte a minha, né? Brava, irritada, né? Irônica, tá? Então, olha só, a mesma frase em contextos, isso é muito importante pra gente, em contextos diferentes, assumem significados diferentes. A mesma coisa, fogo. Falei essa frase, eu vou pensar o quê? É um incêndio. Alguém tá gritando fogo, é um incêndio, viu fogo ali e vai sair correndo. Mas será que é só esse significado que eu tenho? E se eu tiver numa guerra? E se eu tiver numa guerra, canhões enfileirados, e aí o comandante grita fogo? É um incêndio? Não, ele está mandando atirar, certo? Então, olha só, contextos diferentes trazem para a gente significados diferentes. E é por isso, então, que a gente tem que olhar o conjunto de frases dentro de um contexto. Tá? E para a gente analisar esses contextos, eu trago aqui para vocês alguns tipos de contexto, tá bom? Então, o que me diz dentro do texto, dentro das frases, né? Como eu posso interpretar, como eu posso chegar a determinadas conclusões a partir de contextos, tá bom? Olha só, eu tenho um contexto linguístico. Qual que é o contexto linguístico, pessoal? Olha aqui esse exemplo. Hoje, fui dar um passeio pela praia.
O contexto linguístico, a gente vai olhar para as palavras, tá? E aí, o que que eu consigo identificar desse contexto? Hoje, para vocês saberem se é um contexto ou não, tentem fazer uma oposição. Hoje não é amanhã, não é ontem. Então, hoje eu estou dando uma informação sobre esse contexto. Outra informação que eu posso tirar aqui, né? Foi um passeio pela praia. Podia ser um passeio pelo shopping. Podia ser um passeio pelo parque, tá? Então, olha só, essas informações que o texto, as palavras me dão. Aí você vai parar e falar assim: poxa, Patrícia, mas isso é tão óbvio. Pessoal, primeira coisa, primeira dica do coração que eu vou dar para vocês: interpretação de texto, muitas das vezes, é mostrar o óbvio. E muitas das vezes, a gente tem dificuldade em encarar esse óbvio, tá? Então, por isso, como que eu vou encarar o óbvio? Eu vou encarar pelo que eu falei aqui para vocês, fazendo esse contraponto. Hoje não é ontem, não é amanhã. Então, eu estou dando um contexto linguístico. Passear pela praia não é passear pelo shopping, não é passear pelo parque. Então, mais um contexto linguístico. Entendeu? Olha só. Óbvio, parece óbvio pra gente, mas é isso que a gente tem que mostrar quando a gente está interpretando o texto, tá bom? Vamos para os outros contextos? O contexto extralinguístico. O contexto extralinguístico, tá vendo? Ó, extra, então é fora das palavras. Pode ser o ambiente. É aquilo que não está escrito, tá? E como assim? Não está escrito. Quando eu grito fogo, gritei. Qual que é um contexto que eu estou inserida? Não é um contexto de palavras, tá vendo? Vocês precisam ver o que está acontecendo. Isso é um contexto extralinguístico. Na verdade, foram os dois exemplos que eu dei ali logo de cara para vocês. Tá? Então, contexto que está fora da linguística ou fora das palavras, tá bom? Pessoal, outro contexto aqui, ó, contexto histórico, tá? Contexto histórico. Olha o nosso exemplo aqui. A Semana de Arte Moderna trouxe inovações na literatura e nas artes plásticas. O que que vocês tem aqui que saber para entender essa frase. Vocês têm que saber aqui, ó, o que que foi a Semana de Arte Moderna? Por que que eu estou chamando isso de contexto histórico? Ela já passou, ela faz. Eu preciso entender a história, né? Então, lembrando, a Semana de Arte Moderna aconteceu em 1922. A gente vai falar muito, inclusive, sobre Semana de Arte Moderna, porque nós estamos em aniversário. São 100 anos de Semana de Arte Moderna e muitas bancas. Tá? Eu diria assim, as últimas provas que eu tenho visto, tá? Sobre isso, tem caído muitos autores modernistas, tá? De todas as gerações, mas muitos autores modernistas a gente vai conversar bastante sobre a Semana da Arte Moderna. Então, por que que é um contexto histórico? Porque eu tenho que entender, eu tenho que saber o que foi a Semana de Arte Moderna, que foi um ponto ali da história, tá? Para entender a frase como um todo, tá bom? E por fim, pessoal, nós temos o contexto social. O contexto social, a gente refere a ele a nível ou classe social. Aqui, ó, a gente entra na questão das gírias. Inclusive, pessoal, tem no edital de vocês variação linguística, tá? Eu diria que essa parte aqui de contexto social é uma das mais importantes para a variação linguística. Então, a gente precisa entender o contexto daquela pessoa, daquele falante, né? Então, do autor ou do falante, para que a gente entenda qual é o contexto social dele. Então, por exemplo, quando eu falo assim, e aí, meu? É um paulista falando.
certo? Porque esse meu é uma gíria bastante paulista. Um pouco mais paulistano, mas ainda algumas áreas aqui de São Paulo falam. Se eu falo, somos truta, pô. Truta é uma gíria de skatistas, por exemplo. Tá? Então, tá vendo? Eu tô tratando de determinadas classes ou determinados grupos sociais. Isso é um contexto social, tá bom? Falando, então, no, né, tendo essa ideia geral de contexto, a gente já entende as diversas formas de texto, tá bom? Então, lembrem-se, o texto, ele não é um conjunto de frases. Eu preciso, então, sempre ter um contexto. Tá? Então, a primeira coisa que a gente tem aqui sobre texto é entender ou encontrar o contexto daquele texto. Tá bom? Segunda coisa que a gente tem que ter em mente sobre texto, tá? O texto sempre contém uma intenção e ele faz parte de um debate mais amplo. Olha só, pessoal, o que que eu quero dizer com isso? Primeira coisa, a gente não escreve ou a gente não fala nada sem ter uma intenção, tá? Entendam intenção, vou chamar de intenção comunicativa aqui, não levem para o lado negativo, né, das segundas intenções. Não, a gente se comunica por um propósito, por um objetivo. Tá? Então, por exemplo, eu estou falando com vocês aqui, eu estou produzindo um texto com vocês aqui. Tá? E qual que é a minha intenção? A minha intenção é passar esse conhecimento para vocês, para que vocês sejam aprovados, certo? Tá vendo? É uma intenção. Quando eu deixo um bilhete na geladeira para o meu companheiro, para minha companheira, para minha mãe, para meu filho, né? Qual que é o objetivo de eu estar escrevendo aquele bilhete? É deixar um recado. Eu preciso passar uma informação para aquela pessoa. Tá? Então todo texto existe uma intenção. Quando, a partir do momento que a gente entende essa intenção, a partir do momento que a gente consegue achar essa intenção, parece que assim o texto clareia na nossa frente. Aí a gente consegue identificar os principais pontos daquele texto. Tá bom? E aí, quais são as consequências dessa intenção de texto? Tá? Aqui eu trago as consequências para vocês, só para vocês entenderem, para ficar mais claro, tá bom? Essas consequências significa definir o gênero textual. Quero falar, por exemplo, sobre, deixa eu pensar num assunto. Quero falar sobre educação, tá? Vou falar sobre educação. Mas eu quero falar, a minha intenção não é passar, não é informar alguém, a minha intenção é ser um pouco mais, pensar melhor nas palavras, sabe? Eu quero que as pessoas tenham empatia pelo meu texto. Eu quero que as pessoas, se identifiquem com o meu texto, por exemplo. Então eu vou escrever uma história. Então, olha só, uma história, então eu vou ter um texto narrativo, tá bom? Agora, não, eu quero informar. Eu quero informar sobre a situação da educação em determinado estado do Brasil. Informar. Então eu vou escolher o quê? Eu vou ter um texto expositivo, porque eu vou expor as informações. Não, não quero nem criar empatia, nem contar uma história, nem informar. Eu quero criticar mesmo, porque a situação da educação não tá legal, eu acho que tem que ser dito mesmo, então eu quero colocar a minha intenção. O que que eu vou fazer? Eu vou escolher um texto dissertativo, argumentativo. Então, tá vendo que a minha intenção já faz com que a gente tenha uma definição de gênero textual, tá bom? Da mesma forma como eu vou escolher palavras ou frases. Se eu vou escrever uma história, o meu vocabulário, ele não precisa ser um vocabulário técnico. Ele pode ser um vocabulário
né, pensando ali que eu falei para vocês que eu queria criar empatia, né, que eu queria uma história, pode ser um vocabulário mais leve, um vocabulário que a gente usa no dia a dia. Se eu quero um texto argumentativo, eu vou trazer informações, mas eu vou defender o meu ponto de vista. Então eu vou ter que usar palavras de cunho às vezes um pouco mais fortes, eu vou usar palavras técnicas, tá? Porque eu vou trazer dados e eu posso trazer, inclusive, outros teóricos sobre o assunto para dar maior credibilidade ao meu texto. Então, a escolha de palavras, a escolha de frases, também é uma consequência da intenção do autor. E, já entrando nesse último, a escolha de referências. Como assim a escolha de referências, Patrícia? A escolha de referências significa eu posso fazer uma referência, eu posso trazer simplesmente só dados, se eu quiser um texto expositivo. Então, trouxe ali os dados dos últimos, falando aqui sobre educação, né? Então, dos últimos relatórios do MEC. Ou não, é um texto argumentativo. Então, eu vou trazer teóricos que estudam sobre esse assunto. Então, as minhas referências também mudam, tá bom? Então, olha só, a intenção da criação desse texto me diz muito sobre ele. Pessoal, essa parte, eu falei para vocês, é uma parte teórica, mas vocês conseguem já perceber que pequenas coisas aqui que eu falei, a gente já vai conseguir bater o olho num texto e identificar esse texto, mesmo às vezes até mesmo sem ler ele por completo, mas algumas partes a gente já consegue identificar ali algumas características dele. É exatamente esse o objetivo. Tá bom? Olha só então, vou dividir em algumas partes aqui para não ficar muito cansativo para a gente. E, inclusive, eu quero trazer aqui para vocês já o nosso primeiro resuminho, porque adoro resumos, tá bom? Vamos lá, só para ficar então mais organizado. Por enquanto, o que que a gente tem sobre a noção de texto? A gente tem a noção aqui. Vamos lá. Que o texto ele depende do contexto, tá? Lembra da história do fogo? Onde você tá? Você tá dentro de um lugar e a pessoa começa a gritar fogo, e aí você sai correndo porque você sabe que é um incêndio, ou você tá no meio da guerra, ali na frente, no front, e o comandante grita fogo. Certo? Então depende do contexto. E nós também temos que o texto ele tem uma intenção do autor ou falante, tá? Daqui a pouquinho vocês já vão entender por que que eu estou falando sobre autor e falante. Tá bom, pessoal? Então, olha só, por enquanto é isso que a gente tem sobre texto, tá bom? Vamos continuar? Vamos aqui falando sobre texto? A gente tem tipos de texto, tá? E agora eu quero começar essa identificação mais fácil aqui com vocês, tá bom? O nosso primeiro tipo de texto, a gente vai dividir ele entre verbal e não verbal, tá bom? Verbal. O que que é o texto verbal? Expresso por meio de palavras escritas ou faladas. Pessoal, a prova de vocês, claro, vai ser escrita, né? Então, uma prova discursiva vai ser uma prova escrita. Mas, olha isso. Se ele transcrever, se ele falar assim para vocês, olhem ou leiam o diálogo abaixo. Aí você vai pensar, poxa, diálogo, as pessoas estão falando, então não é um texto escrito. Opa, para aí. Vamos parar e pensar, tá bom? Texto verbal significa textos que são construídos a partir de palavras. Ou seja, eu posso tanto escrever as palavras quanto falar as palavras. Então, mesmo um diálogo. A mesma coisa, ó. Eu estou produzindo com vocês aqui um texto verbal, porque eu estou falando com vocês, tá bom?
Então, nós temos esse texto verbal. Qual é a contraposição, qual que é o extremo do texto verbal? É um texto não verbal. O texto não verbal, ele vai usar signos visuais. Então, o que que eu consigo usar? O que que eu consigo ver? Gesto, postura, ilustrações, placas, músicas. Então, esses elementos não verbais, e aí eu vou conseguir ter, então, um texto não verbal. Então, uma pintura, né, um gesto ali, sem a fala, né, só o gesto, uma ilustração. Então, esses textos que não têm palavras, sempre façam a contraposição mais simples possível, pessoal, tá? Mais simples possível. Tem palavra? Tem só palavra? É um texto verbal. Não tem palavra, só tem imagem, eu só consigo ver, é um texto não verbal. Por que que eu tô falando só e só? Porque a gente tem aqui no meio, ó, o texto híbrido ou misto, tá? Esse texto híbrido ou misto é aí, pessoal, o que a gente mais usa no nosso dia a dia. Por quê? Porque nós temos os elementos verbais e os não verbais juntos. Pessoal, os juntos é muito importante, porque para eu passar uma única mensagem, eu tenho que usar os elementos verbais e não verbais. Vocês podem perceber, mas eu sou descendente de italiano mesmo, porque eu falo com as mãos, em vários momentos. Então, olha só, da mesma forma como eu estou produzindo a minha fala para vocês, eu estou mexendo as minhas mãos e estou chamando a atenção para vocês de alguns elementos pelos meus gestos, pelas minhas mãos. Isso é um texto híbrido, isso é um texto misto. Por quê? Para passar uma única mensagem, ó, única mensagem, que é passar para vocês esse conhecimento, eu estou falando e estou gesticulando, tá? Então, isso daqui é um texto misto ou híbrido. Ah, Patrícia, é fácil. Isso é bem fácil, assim, ó, você me falando aqui as diferenças entre texto verbal, não verbal e misto, e usando você mesma como exemplo, tá, beleza. E agora? E na minha prova? O que que eu vou fazer? Na sua prova, você vem comigo porque a gente vai praticar. Olha só, vem cá. Olha esse texto 1 aqui. É um diálogo. Já vamos tentar identificar o máximo de coisas possíveis que a gente tem aqui, ó. Primeiro, é um diálogo. Como que eu sei que é um diálogo? Duas pessoas falando, ó, a Mia e o Vincent, né, na frente ali, então a gente tem duas pessoas falando, beleza. Eles estão falando e produzindo texto. Esse texto é verbal ou não verbal? Esse texto é um texto verbal. Já tinha dado a dica para vocês, né? Diálogo, por mais que esteja escrito, ele é falado, mas mesmo falado, ele é um texto verbal. Certo? Perfeito. Texto 2. Aqui, texto 2, esse quadro chama O Grito. Opa! O Grito. Beleza, pessoal? Então, ele chama O Grito. Aqui, é um texto verbal ou não verbal? Tem palavra? Não tem palavra. Se não tem palavra, é um texto não verbal. Então, não verbal. Nossa, Patrícia, mas é só isso? É só isso, tá? É um texto não verbal. Ah, mas olha o que ele está querendo dizer. A gente não está entrando em análises mais profundas. Eu quero que vocês identifiquem os tipos de texto por enquanto, tá bom? Não vou entrar nisso aqui ainda. Olha aqui o texto 3. No texto 3 nós temos placas de trânsito, tá? Texto verbal ou texto não verbal?
E aí, pessoal? Aqui, ó, comigo. Eu vou dividir essas placas aqui assim, ó. Tá? Esse conjunto aqui, vocês estão vendo palavras? Não, né, pessoal? Não tem palavra, né? Se não tem palavra, são textos. São textos. Não verbais. Certo? E esse pare? Esse pare, vocês estão vendo uma figura. Mas vocês estão vendo palavras? Sim. Tá vendo que a gente tem figura e palavra? Então aqui esse pare é um texto misto ou híbrido. Tá bom? Olha só, pessoal, que interessante. Agora esse texto 4. Esse texto 4 aqui é uma conversa de WhatsApp, né? Pela carinha a gente já consegue. Que é o que a gente faz no nosso dia a dia. Por isso, pode ser cobrado na prova de vocês algo mais do cotidiano, tá bom? E olha só, vocês estão vendo palavras? Sim. Ó, que tal irmos? Tá vendo? Quando puder, me responde. Outra coisa. Mas, tá vendo que a gente só consegue entender a mensagem completa se a gente entender os emojis, se a gente entender os desenhos, não é? Então, uma única mensagem. Um único diálogo, certo? Eu tenho para passar a mensagem, para passar a informação, eu tenho tanto um texto verbal, porque eu tenho palavras, quanto um texto não verbal, porque eu tenho os emojis, eu tenho ali os desenhos. Então, o nosso texto 4 é um texto híbrido ou misto. Certo? Entenderam? Interessante isso daqui, né? Bem interessante, pessoal. Bem interessante isso daqui, tá bom? Olha só, agora o texto 5. O que é esse texto 5 aqui? Eu tenho resiliência, substantivo feminino, número 1, número 2. Nossa, eu não imagino o que seja isso, Patrícia. Então eu vou dar para vocês uma grande dica. Eu tenho o nome, resiliência é um substantivo, né? E aqui tá falando, tá dando características dele. Número 1 e número 2. Isso daqui a gente chama de acepção. No dicionário. Isso daqui é um verbete de um dicionário. A gente tirou aquilo lá do dicionário e jogou aqui, tá? Ah, inclusive, se vocês perceberem, né? Eu não coloquei referência de nada. Eu não falei da onde eu tirei esses textos, porque eu quero justamente que a gente aprenda a identificar as características dele sem nenhuma referência, tá bom? Então, olha só. O texto do dicionário, ele é um texto verbal ou não verbal? Tá vendo, a gente está vendo palavras aqui, então eu posso falar que é um texto verbal, certo? Beleza? Qual que é a intenção desse texto? Qual que é a intenção de um dicionário? De um verbete no dicionário? É apresentar informações. Tá? Então, a intenção é apresentar informações. E aqui eu vou deixar informações muito amplo, tá? Porque pode ser apresentar os conceitos, as características, tá? Então tudo isso tem dentro do dicionário, tá bom? Vou fazer um parênteses aqui, entrar um pouquinho em semântica rapidinho com vocês, porque olha só, eu quero chamar a atenção de vocês aqui para isso daqui, ó. Sentido figurado. Tá bom? Nós temos dentro
das palavras, nós temos o sentido denotativo e nós temos o sentido conotativo. Tá? Qual que é a grande diferença desses daqui? E por que que a gente está trabalhando sobre isso? Pessoal, sentido denotativo, vem aqui comigo, ó. Sentido denotativo, eu posso chamar, também chamar de sentido direto ou sentido de dicionário. É a acepção da palavra, tá? É o sentido original da palavra. Tá? Então, por exemplo, caneta, camisa, óculos, câmera. Então, são sentidos daquela palavra, tá? Não tô pensando em um sentido figurado, não tô pensando em nada. Só tô pensando, quando eu pensei numa camisa, vou imaginar uma camisa. Pensei numa câmera, vou imaginar uma câmera. Pensei no celular, vou imaginar um celular. Tá bom? Diferente do sentido conotativo. O sentido conotativo é o sentido figurado. É o sentido metafórico. Tá? E aqui sim a gente entende esse sentido metafórico, esse sentido figurado, tá? De uma forma não direta. De uma forma que eu preciso de uma interpretação, tá bom? Olha só, quando aqui a gente fala de resiliência, sentido figurado, capacidade de se recobrar facilmente ou se adaptar à má sorte ou às mudanças. Tá vendo que a resiliência, ela é um conceito que vem da física, é um conceito que eu falo de resistência de materiais. O que a gente fez ultimamente? Resiliência é uma palavra que tem sido usado muito. A gente tirou daquele contexto da física, de falar sobre aspectos materiais e trouxe para a vida das pessoas. Tá? Então, isso é tirar esse sentido próprio, esse sentido direto da palavra e transformar em outro. Que foi o que aconteceu aqui, tá bom? Então, isso serve muito pra gente na interpretação de texto. Quando a gente fala, né, às vezes um texto narrativo, um poema, as palavras são usadas em seus sentidos figurados, em seus sentidos conotativos, tá bom? Isso acontece bastante, tá? Então, só esse parênteses que eu ia abrir aqui com vocês, já fechei, porque agora é hora da gente fazer mais um resumo de tudo que a gente viu nessa aula aqui. Vem cá comigo, então. Pessoal, então o que a gente viu agora sobre texto? Até aqui, o que a gente viu? A gente viu que o texto depende do contexto. Se eu estou, né, em determinados contextos, eu vou trabalhar ali um sentido diferente, tá? Então, depende do contexto. Da mesma forma que o texto, ele possui intenção, certo? Ele possui uma intenção, o autor possui uma intenção ao escrever ou falar aquele determinado texto, tá bom? Da mesma forma que, olha só, pessoal, o que a gente viu agora? A gente viu que o texto, ele é, deixa eu voltar aqui para vocês, o texto, ele é verbal e ele é não verbal ou misto, tá bom? Então, a gente tem aí essas três características do texto, tá bom? Essas foram, pessoal, as primeiras características de texto que a gente tinha para comentar, tá bom? Fica aí mais um pouquinho que tem muita coisa pela frente.
Olha só, pessoal, tô vendo aqui no chat, tá bom? Aqui. Olha só, Kátia, a gente tem dentro da plataforma. Eu acho que dentro da plataforma dá uma olhadinha se você tem o nosso curso para ver se você vai ter essas construções textuais, tá bom? Mas realmente a gente não sabe. Só vou dar uma. Na verdade, pessoal, essa aula vai até às 11, tá? Eu acho que ela estava marcada até o meio-dia, mas é até às 11, tá bom? Só para vocês ficarem aí, ligados, tá bom? Diana, um grito só com onomatopeia vira texto verbal? Vira. A onomatopeia, ela é uma construção verbal, tá bom? Sim, vira um texto verbal. Carolina, como isso é cobrado na prova? Isso, o sentido conotativo e denotativo, será? Sentido conotativo e denotativo, quando você for analisar um texto, você vai ter que identificar se aquele sentido é direto ou não. Se ele não for direto, significa que o autor tem uma intenção, por exemplo, de ambiguidade, de polissemia, tá? A gente vai mostrar daqui a pouco. Como é a prova discursiva? Carolina, volta ali um pouquinho no começo desse vídeo que eu destrinchei bem a prova a partir do edital, tá bom? Tem ali como que vai ser cobrado e tudo mais. Deixa eu ver aqui. Eu ia falar mais alguma coisa. O texto 3, deixa eu voltar aqui no texto 3. Ah, então. Quem me perguntou do texto 3? Marco. Marco, é o seguinte, ó. Tá vendo que eu separei aqui? Esses daqui. Esse daqui. Eles são textos não verbais porque eles não têm palavras, tá bom? O pare é um texto misto, tá? Então, essa que é a diferença. Tá? Eu acabei separando as placas. Tá? A gente tem um pouquinho de texto misto e um pouquinho de textos não verbais. Tá bom? Olha só, pessoal. Vamos continuar então com a nossa aula. Tá bom? Vou trazer mais tipos de textos para vocês conseguirem identificar. E aí a gente continua falando sobre os tipos de texto. Podem ir colocando as dúvidas de vocês aí no chat, tá vendo que eu tô acompanhando aqui, tá bom? Se eu conseguir já sanar a dúvida de vocês dentro da aula, eu já coloco aqui, se não, ali nos intervalinhos eu vou conversando com vocês, tá bom? Já pegaram o café de vocês? Já pegaram a água? Então, vamos lá, vamos continuar. Fica comigo! Fala, pessoal. Vamos continuar falando sobre tipos de texto? Agora, textos literários e não literários. Olha só, essa é uma classificação, pessoal, bem interessante dos textos, tá? Por quê? Olha o que a gente tem aqui. O texto literário, o foco dele é na estética, na expressividade. Nada mais é, pessoal, do que entender o seguinte: quando eu me preocupo com a estrutura desse texto, quando eu me preocupo com as palavras, eu preciso escolher essa determinada palavra, eu estou interessado na beleza
dessa palavra, tá bom? Ou na beleza desse texto, eu estou falando de um texto literário. O que a gente conhece como texto literário, por exemplo? A gente conhece como texto literário um poema. Poema, a gente tem preocupação com verso, com rima, com uma estrutura ali, não é? Eu também tenho essa questão, essa preocupação do dessa estrutura num texto narrativo. Por que eu tenho essa preocupação? Porque eu tenho a escolha dos personagens, eu tenho a escolha do tempo, a descrição dos lugares, tá, do cenário, tá bom? Então, tudo isso são preocupações de um texto literário, tá? Não entendam o texto literário como um texto difícil, tá? Também não necessariamente vai ser um texto difícil, tá? Mas são textos ali que se preocupam com a expressividade, com a estética, tá bom? Da mesma forma, nós temos os extremos aqui, tá? Como a gente teve no texto verbal e não verbal, a gente aqui também tem no texto literário. Ou seja, se ele não tem essa preocupação com a estética, se o meu foco é na função do texto, na informação, na mensagem que eu quero passar, aí eu tenho um texto literário. Como assim? Por exemplo, pessoal, um texto jornalístico, uma notícia de jornal. Qual que é a função dele? Não é informar? Não é passar a informação? Então, ele é um texto não literário. Da mesma forma que um artigo acadêmico. Um artigo acadêmico, na maioria das vezes, ele vai passar as informações sobre aquela determinada pesquisa. Alguém fez uma pesquisa sobre um determinado assunto e vai passar essa pesquisa. Qual que é o foco? O foco é na beleza, na expressividade? Não. O foco é na informação. Naquela pesquisa, naquelas informações que eu tenho que passar, certo? O que mais que a gente tem? Um texto, se a gente for pegar aqui, ó. Um texto... deixa eu pensar. A gente tem um jornalista, um texto acadêmico. Nós temos aqui, por exemplo, uma... Nossa, gente, me fugiu agora. Eu já lembro que eu queria falar para vocês. Então, a gente tem essa diferenciação. Ah, olhou para o texto. Qual que é a intenção do autor? Ah, olha só, voltando na intenção. Qual que é a intenção do autor? A intenção dele é informar? A intenção dele é passar uma informação? Texto não literário. O autor quer chamar atenção pela beleza do texto, quer chamar atenção por versos, né, uma forma diferente, então ele é um texto literário, tá bom? Essa é a grande diferença entre os dois. Bem teórico, não é? Mas olha, vamos para os exemplos, vamos dar uma olhada em alguns exemplos que eu trouxe e vamos praticar para vocês verem que não é tão teórico assim não, que a gente consegue identificar muitos pontos aqui, chave nos textos, tá bom? Então, vem comigo, vamos para o texto 1, vem cá. Um apólogo. Era uma vez uma agulha que disse a um novelo de linha: por que está você com esse ar toda cheia de si, toda enrolada para fingir que vale alguma coisa nesse mundo? Deixe-me, senhora, que a deixe porque lhe digo que está com um ar insuportável? Repito que sim, e falarei sempre que me der na cabeça. Que cabeça, senhora? A senhora não é alfinete, é agulha. Agulha não tem cabeça. Que lhe importa o meu ar? Cada qual tem o ar que Deus lhe deu. Importe-se com a sua vida e deixa dos outros. Pessoal, o que vocês estão vendo aqui de interessante nesse texto que a gente consegue caracterizá-lo? Aqui. Era uma vez uma agulha. Esse era uma vez parece coisa de escola, né, gente? Mas era uma vez é o quê? A gente sabe que é um texto narrativo. Então, vou colocar aqui, ó. É um texto narrativo, é uma história.
certo? Se é um texto narrativo, se é uma história, é claro, eu li o texto todo para vocês, né, para vocês entenderem ali, mas de cara, começou com Era uma vez, tá? É um texto narrativo. Com certeza é um texto literário. Certo? Com certeza é um texto literário. E olha só que interessante. Aí a gente tem as personagens. Quem são as personagens? A agulha e o novelo de linha. Certo? Nós temos um diálogo. Olha que bonitinho. Nós temos um diálogo aqui, né, entre elas. Ou seja, nós temos um texto inteiro formado por palavras. Se nós temos um texto inteiro formado por palavras, eu também falo que esse texto é um texto verbal. Certo? Correto? A gente não tem nenhum tipo de, nenhuma figura, nem nada. Então, a gente consegue falar, que esse é um texto verbal e literário por ser narrativo. Tá bom? Difícil, pessoal. Tá vendo que a gente bate o olho, né, e vê esses elementos e já consegue destrinchar o texto? E eu falo mais para vocês. Esse texto aqui é um texto de Machado de Assis. Machado de Assis, tá bom? É um texto com um vocabulário um pouco mais rebuscado. Na verdade, com algumas estruturas arcaicas, né, com algumas estruturas lá do século XIX. Mas que só de bater o olho eu já consegui ter algumas características do texto, tá bom? Tudo bem? Vamos seguir. Então, o nosso primeiro texto aqui, ó, a gente já conseguiu analisar ele bem. Texto 2. Vamos ver qual que é o nosso foco desse texto 2. Vamos ler então aqui comigo. Como a turbulência na economia dos Estados Unidos pode afetar o Brasil. O Federal Reserve, o Banco Central Americano, deve anunciar na quarta-feira, dia 27, um novo aumento da taxa de juros dos Estados Unidos. A alta deve ser de 0,75 ponto percentual, número acima do padrão da história recente do país. Na quinta-feira, dia 28, o governo também divulga o resultado do PIB, Produto Interno Bruto, do segundo trimestre de 2022, com projeções de crescimento próximo de zero e possibilidade de retração. De cara, pessoal, qual a intenção desse texto? A intenção desse texto é informar. Eu estou informando o quê? Eu estou informando dados sobre os Estados Unidos e as consequências que isso tem aqui no Brasil. Certo? Então, primeiro o que aconteceu no Brasil e aí depois o que passa para cá pro Brasil. Certo? Então aqui, ó, por exemplo, dia 27 é nos Estados Unidos, dia 27 ele fala aqui dos Estados Unidos, dia 28 na quinta ele fala do PIB. Tá bom? E olha isso daqui. Então, eu tenho aqui que o objetivo é informar. Houve uma preocupação aqui com a forma do texto, com a expressividade do texto, com a estética do texto, com a beleza do texto? Não. Então, se não teve, é um texto não literário. Um texto não literário. Certo? Outra coisa, a gente não tem aqui um texto todo voltado para as palavras, certo? Ele não é construído em cima de palavras, então nós temos um texto verbal. Tá? Percebam que aqui, tá? Esse daqui é uma notícia da CBN. Percebam que aqui a gente tem o quê? Qual que é a preocupação aqui? A preocupação é informar. Então, o próprio vocabulário desse texto, ele já é mais palpável, mais próximo da nossa realidade, não é mesmo? Por quê? Porque o texto jornalístico,
né? Então, esse texto que tem a função de informar, ele é um texto mais objetivo. Então, olha só. Olha uma característica aqui. Pessoal, ao longo das aulas eu vou jogando algumas características, mas fiquem tranquilos que a gente vai ter um momento só para falar sobre esse tipo de texto, tá? Então, eu sei que é um texto mais objetivo. Que a gente tem uma linguagem mais direta. Tá? Inclusive, direta falando sobre português, língua portuguesa. Não vai ter muitas inversões sintáticas nem nada. Vai ser uma linguagem mais próxima do cotidiano. Ó, próxima do cotidiano. Deixa eu colocar na tela inteira aqui para vocês verem o que eu escrevi. Tá bom? Então, olha que interessante. Tá? Então, esse é um texto jornalístico que a gente tem essas características aqui. Nossa, Patrícia, já virou salada de letrinhas aqui, né? Sopa de letrinha aqui. Já não sei mais as diferenças de um e outro. Pessoal, é nossa primeira aula sobre isso. É o nosso primeiro contato que vocês estão tendo sobre um tipo, como fazer uma interpretação de texto partindo de não ter alternativas. Tá? Então, fiquem tranquilos. A gente vai praticar bastante. Eu quero que vocês comecem a abrir os olhos para a interpretação de texto, para os textos em si, tá bom? Lembrei o que eu ia falar para vocês. A gente tarda, mas não esquece. Olha só, aqui a gente pode ter o texto injuntivo. A gente adora esse nome injuntivo. Por quê? Porque sempre quando cai injuntivo na prova, os alunos tendem a errar. Só acertam, quem sabe, a definição do injuntivo. E o injuntivo é o texto de instruções, tá? Então, por exemplo, um manual de... Ah, comprei um computador novo. O manual que vem com o computador, ele é um texto injuntivo, porque ele vai te dar orientações. Uma receita de bolo, né? Uma receita de alguma coisa. Tá te dando passo a passo de fazer aquela receita. É um texto injuntivo, tá? Então, instruções, texto injuntivo. Tá vendo qual que é o foco desse texto injuntivo? O foco é passar informações, é te dar instruções. Então, não tem nada a ver com estética, por isso ele é um texto não literário, tá bom? Então, aqui a gente tem o nosso texto narrativo, o nosso texto aqui é jornalístico. E vamos para o terceiro texto. Vem cá comigo. Vamos dar uma lida nele? Análise da incorporação das políticas públicas, PP, pela administração pública nos Estados Unidos e no Brasil. O trabalho se baseia em balanço sobre a evolução da APP e da administração pública e do campo de estudos de políticas públicas, análise da produção sobre políticas públicas em períodos de administração pública, análise do currículo de cursos de mestrado em administração pública e administração pública. Inicialmente, nos Estados Unidos, as políticas públicas não foram objetos da administração pública, dado o paradigma que presidiu a criação da disciplina, o da administração científica, que dissociava a administração e política. O que vocês acharam desse texto aqui? Primeiro, que é um texto mais técnico, certo? Um texto técnico. Se ele é um texto técnico, pessoal, qual que é a finalidade dele? A finalidade dele é passar um conhecimento. A finalidade dele é apresentar o trabalho. Olha aqui, ó. O trabalho se baseia. Então, eu sei que tem um trabalho, ou seja, é um trabalho científico, pela linguagem aqui. Então, é apresentar dados. Dados sobre políticas públicas e administração pública nos Estados Unidos e no Brasil. Tá bom? Aqui está o ponto central desse texto. Certo? Então,
Olha só, se é um texto técnico, se a intenção dele é apresentar esses dados, ou seja, eu estou aqui diante de um texto não literário. Tá bom, pessoal? Não literário. Beleza? Além disso, eu tenho um texto baseado só em palavras. Aqui, certo? Se é um texto baseado só em palavras, eu tenho um texto verbal. Legal? Combinado? Tranquilo, certo? Uma linguagem um pouco mais técnica, né? Que a gente precisaria ali conhecer pelo mínimo ali de administração pública, um pouquinho, mas que a gente consegue ler e identificar as características, tá? Se não é a sua área, se você teve dificuldade ali de ler um texto com um pouco, um vocabulário um pouco mais técnico, a linguagem pode até ser difícil para você, mas identificar esses pontos-chave aqui que eu mostrei para você é mais tranquilo, tá bom? Vamos para o nosso texto 4. Vamos ali? Olha só, o que que eu tenho aqui, pessoal? Lendo comigo. O diretor, ao perceber que alguém, mesmo inepto, se dispunha a fazer o jornal para ele, praticamente de graça, topou. Nasceu aí, na velha Belo Horizonte dos anos 20, um cronista que ainda hoje, com a graça de Deus e com ou sem assunto, comete as suas croniquices. Comete é tempo errado de verbo, melhor dizer, cometia, pois chegou o momento deste, como o mas, rabiscador de letras, pendurar as chuteiras, que na prática jamais calçou, e dizer aos leitores um tchau, adeus, sem melancolia, mas oportuno. Pô, Patrícia, isso pegou pesado, né? Esse texto é um pouco mais desafiador para vocês. Inclusive, eu vou destrinchar esse texto aqui em alguns pontos aqui que eu quero chamar atenção, tá bom? Primeiro deles, vamos lá. Qual o objetivo desse texto? Qual a intenção do autor aqui? Eu posso pensar aqui em duas intenções que vão que dá perto ali. Acredito que a gente consiga entender as duas a partir das duas. Vamos lá. Ó, aqui eu estou contando uma história, certo? O diretor, ao perceber que alguém se dispunha, topou. Nasceu ali na velha Belo Horizonte. É uma história. Se é uma história, pessoal, se é narrar uma história, eu tenho aqui um texto narrativo, certo? Outra coisa, aí ele me fala que não é simplesmente um texto narrativo qualquer, não é um romance, por exemplo, mas é uma crônica, porque ó, ele está falando do cronista de hoje, ou seja, já te acende aqui a lampadinha. Ah, uma crônica. Pô, mas aí a Patrícia não me falou de crônica ainda. Mas eu sei que é um texto narrativo, mas será que realmente vai ser um texto literário? Vamos ver outros elementos aqui desse texto. Com a graça de Deus e com o sem assunto, comete as suas croniquices. Aqui eu tenho um humor, né? Que eu tenho uma pincelada aqui de humor do autor. Humor. Vou colocar aqui, ó, presença de humor. E eu vou colocar vocês também aqui no final do texto. Olha só. Chegou o momento deste costumaço rabiscador de letras pendurar as chuteiras. Olha aqui, ó. Vocês me perguntaram como que cai na prova aqui, ó. Sentido figurado. Por que sentido figurado? Quando a gente fala que alguém vai pendurar chuteiras, não necessariamente a pessoa é um jogador de futebol. Mas quando eu falo que daqui a alguns vários anos
que eu resolvo pendurar as minhas chuteiras, significa que eu vou me aposentar. Tem um sentido figurado, tá? Sentido figurado. Sentido figurado. Pessoal, tudo isso vai me dar a certeza de que sim, é um texto literário. Por quê? Olha só, gente, o autor, ele se preocupou em escolher as palavras. Ele se preocupou com a beleza, com a expressividade do texto. Ele poderia simplesmente colocar que ele ia se aposentar. Mas não. Ele resolveu falar que ele ia pendurar chuteiras. Ele poderia repetir aqui no texto que ele é um cronista. Mas não. Olha o que ele colocou aqui, ó. Contumaz rabiscador de letras. Ele usou essa expressão como um sinônimo de cronista, mas uma expressão totalmente literária. Ele poderia falar aqui, ó, com a graça de Deus e com ou sem assunto, comete as suas croniquices. Comete as suas croniquices. Isso também é um outro elemento que o autor escolheu essa palavra para ter mais expressividade do texto, tá bom? Pessoal, tudo isso me mostra que é um texto literário, certo? Digo ainda, aqui a gente está diante de uma crônica do Carlos Drummond de Andrade. Um texto mais difícil, realmente, um texto que aí poderia causar algumas dúvidas, mas olha, a gente foi em pontos-chaves do texto. A gente foi em elementos-chave para que vocês objetivamente consigam analisar partes do texto, tá bom? E claro, também tem um texto aí só de palavras, então nós também temos um texto verbal. Tá bom? Vamos então para o nosso resuminho do que a gente já viu até agora. Gosto de fazer isso para que você tenha aí no seu material uma linha cronológica, né? Um crescente no conhecimento, para que você lembre sempre de tudo que você tem ali de conhecimento teórico para a gente usar na prática. Então, pessoal, o que a gente tem aqui até agora? Tá? A gente tem então, primeiro, texto. Vocês vão lembrar bastante isso daqui, hein? O texto depende do contexto. Que mais? O texto sempre vai ter uma intenção do autor ou do falante, certo? Sempre vai ter a intenção do autor ou do falante. Que mais, pessoal? Nós temos os tipos de texto. E aí, nós temos duas grandes vertentes. Eu tenho o texto verbal, não verbal e híbrido ou misto. E eu tenho texto literário e não literário. Tá? Posso misturar essas classificações? Misturar você pode no sentido assim, ó. Você pode ter um texto verbal literário, você pode ter um texto misto literário ou misto não literário, tá? Você pode, então você sempre vai escolher, né? Só para ficar mais claro na cabeça de vocês, assim, ó, né? Que vocês sempre vão escolher um desse e um desse. E aí,
formar as características do texto, tá bom? Não tem como eu ter, por exemplo, um texto literário e não literário. Tá? É sempre ou literário ou não literário. Sempre vai ser verbal ou não verbal ou misto. Tá bom? Então, pessoal, aqui a gente finaliza os tipos de texto que a gente tinha para ver, para ajudar vocês na análise de textos, tá bom? Então, até mais! Olha só, pessoal, vamos lá. Aqui, vamos lá. Deixa eu ver o que vocês têm aqui. Aqui de mensagem, sim, o texto 4 é uma crônica. Deixa eu voltar aqui. Né, uma crônica do Carlos Drummond. Tá? Aqui, interessante essa pergunta aqui, ó. Por que música é texto não verbal se tem palavras faladas? Depende da música, se for uma música instrumental, tá? Aí, muito bem, quem que perguntou? Ali, Sara. Olha só, música, a gente, teoricamente, tá, pessoal? A gente divide a música em música e canção. Quando a gente fala de música, na teoria, a gente está falando só do som, tá? Daquelas músicas sem fala. Então, música clássica, que é músicas clássicas, músicas instrumentais. A canção seria uma junção da música com a fala. E aí sim nós teríamos um texto híbrido ou misto, tá bom? Mas bem posto aqui. E sobre isso, é que é uma teoria, na prática, né, a gente coloca ali que música é tudo música pra gente. É que eu não fiz realmente essa diferenciação ali na aula, no momento que eu tava falando, mas muito bom. Então, muito bem, tá? Aqui, Libras. Libras é uma linguagem, né, é considerado uma língua, então, Libras é considerado texto verbal. Tá? Por quê? Porque os símbolos, né, que a gente produz ali no gestual, tá, são formados palavras. Então, desculpa, na verdade, Libras é um texto misto, porque a gente vai ter as palavras, elas não são faladas, mas os gestos, eles formam palavras, tá bom? Então, realmente, Libras é um texto híbrido, música é um texto... música pode ser, então, um texto não verbal, se ela não tem fala, ou pode ser um texto híbrido, se ela tem fala. A crônica também não é um gênero jornalístico. Depende, tá? A gente tem as crônicas narrativas, e aí elas fazem parte dos gêneros narrativos, tá? Eu prefiro trabalhar crônica... de uma forma mais genérica, e aí a gente vai analisar esse tipo de crônica. Por exemplo, essa daqui do texto 4, ela é uma crônica narrativa, tá? Então, por isso, por que que eu não posso falar que ela é jornalística? Porque ela perde a objetividade. Ela perde a objetividade, ela perde a linguagem mais próxima do cotidiano, por exemplo, entendeu? E aí ela se torna um texto literário. Então, a crônica... Ela passeia entre diversos gêneros, então a crônica aí a gente tem que ter um pouco mais de cuidado em analisar ela, tá bom? Olha só, a FUMARC e a OCP, elas são diferentes, sim, tá? A FUMARC, ela tende a ser um pouco mais parecida, inclusive, com a GV na discursiva, tá? Na prova objetiva, a FUMARC é muito parecida com a OCP, mas na parte discursiva elas se distanciam bastante, tá bom? Pessoal, agora a gente chegou na parte mais importante da nossa aula, tá? A gente vai falar agora sobre intertextualidade. É a minha aposta, tá bom, de trabalho com vocês, porque... Quando a banca
quer pegar pesado numa prova discursiva, ela usa a intertextualidade, tá bom? Nós vamos trazer todas as principais formas de intertextualidade, tá? Para vocês entenderem na teoria. A gente vai fazer, ao final, alguns exemplos sobre o que seriam essas intertextualidades, tá bom? E aí, então, a gente vai conversar com calma sobre intertextualidade, que sim, é o nosso ponto-chave dessa aula aqui, tá bom? Fica comigo e até já. Fala, pessoal! Vamos conversar, então, agora sobre intertextualidade. Um dos pontos-chave da sua prova, tá? Quando a banca, em provas discursivas, resolve pegar pesado, é aqui que ela pega, tá bom? Por quê? Olha só, pessoal, a intertextualidade, eu já vou começar aqui direto, tá? Com ela. A intertextualidade, o que, que mais é? Vou colocar, acho que vai ficar mais fácil aqui para vocês. Inter é entre. Então, entre textos. Entre textos. Que nada mais é, pessoal, que uma relação entre textos. Ou seja, pessoal, aqui, pessoal, a gente tem que ter muito cuidado. Porque é uma relação, ou seja, o que cada um dos textos se relacionam entre si. Essas relações, elas podem ser de forma direta ou indireta. A gente tem uma intertextualidade explícita e uma intertextualidade implícita. Explícita, quando a intertextualidade é explícita, eu estou falando que ela acontece. Se eu falo que ela acontece, então eu sei que o texto A se relaciona com o texto B, tá? E aí, na hora de fazer a interpretação, de fazer a análise, eu só tenho que entender qual relação que eles estão tendo. Por exemplo, os dois textos se complementam, os dois textos se afastam, um é oposição do outro, ou um texto tá, é uma condição pro outro. Então, essas relações que a gente tem que descobrir. Agora, na intertextualidade implícita, eu não cito que um é a referência do outro, tá bom? E é aí que pega. Porque para eu enxergar essa intertextualidade, vai depender muito do conhecimento de mundo que a gente tem. E quando o conhecimento de mundo que a gente tem não bate com aquele determinado texto, a gente tem uma dificuldade maior em identificar, tá bom? Por isso que eu quero muita atenção nessa aula de vocês. Preciso que vocês compreendam as intertextualidades para a gente conseguir colocar em prática, tá bom? Essa não é a única aula de intertextualidade que a gente tem, porque a intertextualidade vai acompanhar a gente ao longo de todo o nosso curso, tá bom? Sempre vou estar retomando aí os tipos de intertextualidade para vocês conseguirem enxergar melhor isso na prova de vocês, tá bom? Então, vamos começar com o primeiro tipo. O primeiro tipo é a citação. O que é a citação? A citação é a reprodução do discurso de outra pessoa, reprodução da fala de outra pessoa.
Digo para vocês que a citação ela é explícita. Tá? Tanto explícita que ela é marcada no texto, tá? Então olha só os exemplos que eu trouxe aqui para vocês. De acordo com a OMS, a qualidade de vida pode ser definida como a percepção do indivíduo de sua inserção na vida. Olha só, eu tenho. Primeiro eu tenho aqui, ó, de acordo com a OMS. Então aqui é a fonte, certo? Eu estou citando a minha fonte. E qual é a palavra, né? Qual é o discurso da outra pessoa? Tá separado aqui, ó, pelas aspas, tá? Então esse é o discurso, essa é a citação, tá bom? Olha só. Outro exemplo. Segundo Pacheco, nos Estados Unidos, esse núcleo para alguns está relativamente consolidado entre nós. Ele ainda aparece como um projeto em construção. Aqui, ó. Pacheco é a minha fonte. Tá? E aí, daqui para frente é a citação. Patrícia, tá de sacanagem. Como que eu sei que vai ser a citação nesse segundo caso? Porque eu já falei, ó, segundo Pacheco, o que que entende o Pacheco? O Pacheco entende isso, tá? Essa é uma citação indireta. Cuidado, pessoal. Indireta não é implícita, tá? Indireta significa que eu não tenho as aspas. Só. Mas a citação continua explícita, porque eu citei a minha fonte. Tá aqui, ó. Quem disse tudo isso foi o Pacheco, nesse livro aqui de 2003 e nessa página aqui, na página 70. Aqui, ó. Tá bom? Então, aqui temos citação, que é uma intertextualidade explícita, tá? E de forma direta no primeiro caso e de forma indireta no segundo. Tá bom? Beleza? Eu vou até colocar aqui, ó, em outra cor para ficar até mais visível para vocês. Esse aqui é uma citação direta e aqui é uma citação indireta. Tá bom? Tá? Então, só afirmando. Ah, a citação vai estar sempre entre aspas? Não, tá? Não, não necessariamente, tá bom? E cuidado, porque às vezes, né, não tentem fazer aquele, ah, sempre que é citação está entre aspas, ou sempre que tem aspas é citação, tá? Cuidado. Então, vejam, como que a gente vai achar a citação? Procura a fonte. Quem disse isso? Né? A fonte aqui, sempre faça essa pergunta. Quem disse? No primeiro caso, foi a OMS. Quem disse foi a OMS, que é a minha fonte. No segundo, é esse tal de Pacheco. Tá bom? Então, olha só. Ah, alguém disse. Dentro do texto. O texto está falando que alguém disse. Então, é uma citação. Tá? Tá entre aspas? A citação veio entre aspas, uma citação direta. A citação veio, não veio entre aspas, é uma citação indireta. Tá bom? Beleza? Maravilha. Próximo aqui, a epígrafe. Epígrafe é uma citação curta. Citação curta. De uma frase célebre, famosa. Aqui, ó. A persistência é o menor caminho do êxito. De quem que disse isso? O Charles Chaplin. Tá? Qual que é a diferença entre citação e epígrafe? A função. A epígrafe. Qual que é a função da epígrafe? A função é apresentar o assunto. Pode ser também resumir
a motivação do escritor, tá bom? A epígrafe, pessoal, a gente encontra bastante ela em teses, em monografias, TCC ou em início de capítulo. Então, olha só, por quê? Porque quando eu coloco, por exemplo, uma epígrafe na minha tese, né, ou na minha dissertação, eu estou resumindo ali o que aquele trabalho significa para mim. Vários autores colocam epígrafes no início do capítulo como uma forma de apresentar aquele assunto, tá? Então, por exemplo, aqui, vou imaginar uma situação, tá? A epígrafe que eu trouxe para vocês é: a persistência é o menor caminho do êxito. Então, esse é um capítulo do meu livro X, em que eu vou falar sobre a jornada, sobre o caminho, o passo a passo de ser aprovado, por exemplo. E aí eu coloco essa epígrafe. No mínimo, eu vou mostrar para vocês que a jornada é difícil, que demanda tempo, demanda dedicação, mas também demanda persistência, tá? Então eu vou resumir aquele determinado assunto. Então, olha, a primeira diferenciação entre epígrafe e estação é a função. A segunda é a posição no texto. Porque a epígrafe, desculpa, a epígrafe é sempre no começo. Então, a gente sempre vai ter epígrafe no começo do nosso texto, tá bom? Você nunca vai encontrar uma epígrafe no final, tá? Se for no final, também não é uma epígrafe, tá? Então, aqui, ó, a epígrafe, ela vai estar sempre, eita, ela vai estar sempre no começo do texto, tá bom? E ela tem uma função diferenciada da citação, tá bom? Então, olha só, já vimos dois tipos de intertextualidade. Vocês percebem que, assim, esses tipos aqui de intertextualidade que eu estou trazendo para vocês, a gente, quando a gente para ver um texto, a gente nem tá ligado nisso. A gente nem pensa nisso. Poxa, uma citação é uma relação entre textos? Uma epígrafe, uma, né, ali é uma relação entre. Sim, é. Tá? Então, são pequenos detalhes que passam de ser apercebido quando a gente está lendo um texto, mas que são importantes para analisá-los. Alusão ou referência? Alusão é uma citação indireta, ou seja, não tem aspas, de forma vaga ou sem indicação. Pessoal, alusão ou referência não é muito fácil você descobrir. Por quê? Porque aqui realmente você vai precisar do seu conhecimento de mundo. Por que que eu tô falando isso? Ah, porque eu quero desanimar vocês. Não. Porque eu tenho que jogar real com vocês, tá? Então, assim, citação. Citação é tranquila, né? Citação é tranquila. Por quê? Porque eu tenho a fonte, eu estou procurando ali a fonte, eu sei da onde a pessoa tirou aquela informação. A epígrafe, eu também cito quem disse e eu sei que está ali no começo do texto. Agora, a alusão ou a referência, dá uma olhada nesse exemplo que eu trouxe. Ganhou uma promoção no trabalho? Parabéns! É, foi uma promoção com aumento de serviço e sem muita compensação no salário. Nossa, que presente de grego, hein? Cadê a alusão ou a referência aqui? Não, não se desespera, não chora, não se descabela, tá bom? Aqui, ó, presente de grego. Que referência é essa, Patrícia? Presente de grego? Todo mundo fala isso. Até minha avó falava presente de grego. Pois é, presente de grego é uma referência ou uma alusão à Guerra de Troia.
lá na Grécia Antiga, tá? Por que que a gente usa isso como referência? A gente usa isso como referência porque, assim, ó, pensem comigo. Tinha a guerra, certo? Entre gregos e troianos. E, como uma forma de trégua, os gregos mandaram um cavalo para os troianos. Mas, na verdade, não era trégua nenhuma. Era um cavalo gigante, eles encheram o cavalo de soldados para conseguir passar pelo portão ali dos troianos e invadir Troia no meio da noite, quando estava todo mundo dormindo, quando estava todo mundo sem poder contra-atacar, e abrir os portões para os exércitos que estavam de fora entrar e tomarem Troia. Tá bom? Então, assim, olha só. Aqui, então, eu estou fazendo referência a tudo isso que já passou. Tá? Então, a esse presente que de presente não tem nada. Né? Aqui que se a pessoa vai trabalhar mais e ter e a compensação financeira não vai ser lá aquelas coisas, na verdade, não é uma promoção. Né? Então, é um presente de grego. Então, essa é uma alusão, essa é uma referência que a gente tem aqui no contexto, tá bom? Tá vendo como é um pouco mais difícil, tá? Porque se a gente não conhece a expressão, na maioria das vezes a gente acha que é uma expressão figurada. Mas se a gente não conhece, a gente não consegue identificar no texto aonde que ela tá, tá bom? O presente de grego é uma alusão, uma referência bem marcada, assim, tá bom? Nas provas. Vou trazer outras ao longo do curso aí, mas a mais famosa, assim, é essa, o cavalo de Troia. Tá? Então, nossa, a referência aqui, a alusão ou referência. A próxima, pessoal, a próxima é uma bem conhecida de vocês, né? Isso daqui você vai lembrar lá da sua professora ou professor do ensino médio, ensino fundamental, que te mandou fazer uma paródia. Tá? Eu lembro exatamente, quando eu falo de paródia, eu lembro da minha professora de ciências, acho que primeiro ou segundo ano do ensino médio, que mandou a gente fazer uma paródia sobre a água. Pois é, eu lembro. Todo mundo, em algum momento da vida, já fez uma paródia. Tá? O que é a paródia, então? É a criação de um texto a partir de outro. Estamos acostumados a ver muitas paródias de música, tá? Mas temos paródias de textos verbais e não verbais. Trouxe aqui dois exemplos para vocês. Vem comigo. Olha só. A gente tem a famosa Canção do Exílio, tá? Canção do Exílio aqui. Essa é famosa, que é a do Gonçalves Dias. Aí o Jô Soares veio e fez a Canção do Exílio às avessas. Como que eu vou analisar a paródia? A gente analisa assim, ó, pessoal. Minha terra tem palmeiras onde canto sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Minha dinda tem cascatas onde canto curió. Não permita, Deus, que eu tenha de voltar para Maceió. Não são similares? Não parecem? Tá? Então, olha, por exemplo, a estrutura de versos, tá? A estrutura de versos, ela existe. Então, eu tenho aqui quatro versos aqui, quatro versos aqui, quatro versos aqui. Onde que estão as rimas, por exemplo? Eu tenho rima no segundo e no quarto. Eu tenho rima no segundo e no quarto. Tá vendo? Então, a paródia, a gente consegue sobrepor assim, ó, um texto no outro e ver o que é parecido e o que é diferente. Tá bom? Aqui é uma paródia de um texto verbal, mas dá para ser de um texto não verbal? Com certeza. Olha só aqui. Aqui a gente tem
o quadro A Última Ceia. De Leonardo da Vinci. E aqui a gente tem o quê? A gente tem a última ceia dos Simpsons. Tá? Então olha só. O fundo, né, o cenário é o mesmo. E aí eles mudaram os personagens, tá bom? Qual que é a principal função? Vou até voltar aqui, ó. Qual que é a principal função, pessoal, da paródia? A paródia, ela tem uma função humorística. Tá? Eu vou criar efeitos de humor diferentes com a paródia, tá? Isso é muito importante para a gente identificar no texto, tá bom? Paródia, inclusive, é tanto a alusão ou referência e paródia, elas são as que mais são cobradas em provas. Tá? A gente vai ter ali a gente vai ter um bloco só de resolução ali de questões e vocês vão ver que a gente tem alguns casos ali interessantes, tá bom? Próximo tipo, a paráfrase. A paráfrase, ela é a reescrita de um texto com outras palavras. Ué, mas não é uma paródia? Não, a paráfrase, eu estou reescrevendo. Vou pegar um texto, vou fazer outro texto, mas com as mesmas ideias, tá? As ideias são mantidas, tá? Na paráfrase. Normalmente, usa-se paráfrase para resumir e usa-se paráfrase quando eu não quero uma citação direta, tá bom? Então, trouxe aqui um exemplo para vocês, para a gente fazer essa paráfrase juntos, tá bom? Olha só. Frida Kahlo contraiu poliomielite quando era criança. Uma sequela deixada pela situação foi uma lesão em seu pé esquerdo. A partir desse acontecimento, a pintora ganhou o apelido de Frida Perna de Pau. Diante dessa situação, a artista proclamou uma de suas frases mais famosas: "Pés, para que te quero se tenho asas para voar?" Aí você chega lá na prova e eles pedem para você fazer uma paráfrase. Eles pedem para você fazer a paráfrase, não. Acredito que não, mas eles pedem para você analisar se a paráfrase realmente está de acordo com o original. Olha só. Vamos lá. Quais são as informações? Primeiro, para eu fazer uma paráfrase. Para eu fazer uma paráfrase, pessoal, eu preciso saber os principais elementos desse texto. Então, aqui, ó. O que que eu posso falar? A gente vai ter que citar quem é, certo? Quem tá. Sobre quem eu estou falando. Essa ideia aqui, que ela contrariou pólio quando era criança, é importante. A sequela também é importante a gente falar, tá? E aqui, o que se deu com essa sequela, certo? Eu vou propor aqui uma paráfrase com base nesses pontos aqui, tá bom? Olha só. Então, assim, ó, quando criança, a Frida, né? A Frida Kahlo teve uma lesão no pé. Uma lesão no pé esquerdo. Por quê? Em virtude da poliomielite. Esse acontecimento foi determinante para que ela ficasse famosa
pela frase pés para que te quero se tenho asas para voar. Olha só, pessoal. Tá vendo que eu enxuguei o texto? Por exemplo, para a informação principal, eu achei, tá, que o Frida Pernas de Pau não seria interessante. Não seria. Não preciso dessa informação para chegar até a frase, por exemplo. Então, a paráfrase, ela passa a mesma informação, ela passa o mesmo conteúdo, só que de uma forma diferente, normalmente mais resumido, tá bom? E claro, aí vocês vão me perguntar: Patrícia, o que você está fazendo aqui na paráfrase, certo? Se eu estou reescrevendo um texto com outras palavras, eu não posso falar que a citação indireta é uma paráfrase? Posso e devo, tá? Então, nós podemos falar sim que a citação indireta é uma paráfrase, tá bom? Elas são equivalentes, tá? Por quê? Porque na citação indireta, eu cito a fonte e vou escrever com as minhas palavras o que aquele autor disse, tá bom? Cuidado que o oposto eu não posso falar. Eu não posso falar que uma paráfrase é uma citação indireta. Porque na paráfrase aqui, ó, eu citei a fonte. Que fonte? Não tem fonte, tá? Então eu não coloquei quem disse isso, tá? Então cuidado. Citação indireta é paráfrase. Mas paráfrase não necessariamente vai ser uma citação indireta, tá bom? Entenderam? Uma paráfrase, um resumo de alguma coisa, né? Reescrever algum texto, beleza. Se a gente for citar uma fonte, segundo fulano de tal, etc, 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 aí eu vou falar que é uma paráfrase, tá bom? Beleza. Então, olha só. Vamos para o nosso último tipo de intertextualidade, que é a tradução. A tradução é a reprodução de um texto de um idioma para o outro. Então, eu tenho um texto em inglês, vou traduzir para o português. Esses dois textos têm relação entre si. Ou tem um texto em português que vai ser traduzido para o francês. Também é um tipo de intertextualidade. Tá bom? Quero chamar a atenção para vocês, de vocês agora, para alguns casos aqui que pode vir a criar dúvidas, tá? Então, olha só. Aqui, citação, epígrafe e alusão ou referência. Qual a diferença entre eles? Tá? Pessoal, a citação ela pode ser direta ou indireta, certo? Certo. Ela pode ser direta ou indireta, né? A epígrafe, ela pode ser direta ou indireta? Não. A epígrafe é uma citação curta, tá? E a alusão ou a referência é uma citação de forma vaga. De forma vaga. Sem indicação. Vou chamar a atenção para vocês que a citação e a epígrafe necessariamente é a reprodução do discurso de outra pessoa. A alusão ou referência, não necessariamente. A alusão ou referência, ela pode ser uma referência a uma situação, a referência a um ponto geográfico, tá? Por exemplo, aquela música famosa do Caetano, Sampa,
né, quando ele fala ali do cruzamento da Ipiranga com a Avenida São João. Isso é uma alusão a dois pontos do centro de São Paulo, por exemplo. Tá vendo? Então, é uma alusão, uma referência quando eu falo. Quando cruza a Ipiranga com a Avenida São João. Tá? Tá vendo que ele não citou que é em São Paulo? Mas ele fez essa alusão. Ou seja, ele não indicou a fonte, ou não indicou essa referência. E é por isso que a gente chama de alusão ou referência. Tá bom? A epígrafe, então, uma citação curta. Lembrem-se que a epígrafe também é no final, não. No começo. No começo do texto, certo? E a citação ela pode ser direta, que aí lembrem-se das aspas, e a indireta, que aí eu vou colocar aqui, que é a paráfrase. Tá bom? Inclusive eu não quis falar de paráfrase lá no começo porque a gente ia falar depois. Mas realmente, se vocês pararem para pensar, a citação indireta é uma paráfrase, tá bom? Agora, o que também pode causar dúvidas em vocês? Paródia e paráfrase. A grande diferença entre os dois é o quê, pessoal? A grande diferença deles é que a paródia, ela tem uma função humorística. A paráfrase, ela normalmente é usada para resumir, né, e para reescrever um determinado trecho de um texto, tá? De um texto. Cuidado aqui para não achar que paráfrase vai sempre ser um plágio, tá? No mundo acadêmico a gente fala bastante em plágio, tá? Mas qual que é a diferença do plágio? O plágio é você citar alguma pessoa, direta ou indiretamente, sem colocar a fonte, tá? Então, por exemplo, eu posso, não devo, né? Mas é possível eu pegar o texto de alguém, reescrever e aí publicar como se fosse meu. Aí é um plágio, tá? Eu uso, aí no plágio, a gente usa a paráfrase como um meio, tá bom? Mas não que toda paráfrase é um plágio, ao contrário, tá bom? Eu posso pegar um texto meu e colocar em outras palavras. Ou eu posso pegar um texto de uma outra pessoa e colocar, por exemplo, segundo o jornal X, os Estados Unidos e o Brasil têm relações, etc, etc. Entendeu? Então, assim, eu acho que esse tipo de discussão, ele não vai ser cobrado na sua prova, tá? Também, dificilmente alguma banca fala sobre plágio, tá? Mas a ideia dessa confusão, né, entre plágio e paráfrase é justamente isso, né? Se você faz um plágio, você usa paráfrase para plagiar aquele texto. Mas é algo ilegal e algo que não deve ser feito. Afinal de contas, se a ideia não é minha, eu obrigatoriamente tenho que avisar ao meu leitor que não é minha. Eu tenho que dar os créditos para quem pensou, para quem desenvolveu e teve todo o trabalho de pesquisa, tá? Então, apenas tomem cuidado com isso, tá bom? Pessoal, com isso a gente fechou então o nosso bloco sobre intertextualidade, tá bom? Então, até já. Vamos lá. Pessoal, nossa, vocês estão bombando aqui no chat, hein? Tô gostando de ver. Respondi algumas coisas aqui que vocês perguntaram, né? A alusão, ela não é uma paráfrase, tá?
Porque a alusão é alguma coisa pontual. É, para eu ter uma alusão, para eu ter uma referência, eu não vou explicar nada. Eu só vou jogar ali o vocabulário. Ó, presente de grego. Teve alguém que colocou aqui no chat o calcanhar de Aquiles. Também é uma alusão, né? A alusão que eu citei ali do Caetano no Sampa, na música, tá bom? Epígrafe não é prefácio, tá? Prefácio é um texto. No prefácio de um livro, eu convido alguém para escrever sobre o meu livro. Tá? Então é um texto corrido, é um texto, pode ser até longo, na verdade. Tá? Obrigada, Carolina. Muito obrigada, Kátia, também. É realmente após divulgação. Aqui, pessoal, olha só. Como eu falei lá no começo, tá? As questões de interpretação de texto, eu não. Hoje, tá? Eu não trouxe questões de prova, porque a gente tem questões que demandam um conhecimento muito maior do que a gente está vendo hoje, tá? A gente vai ver questões que já caíram em concurso de outras bancas ao longo do curso, tá? Essa aula não é aula única. Eu vi vários até perguntando: ah, você não falou de fábula, você não falou de crônica jornalística. Pessoal, não vou falar de tudo realmente hoje, tá? Porque interpretação de texto é um mundo. Mas assim, é o seguinte, tá? Hoje eu trouxe questões que eu adaptei. Como assim adaptei? Eu peguei bancas parecidas com. Peguei Fumarc e peguei bancas parecidas com a Fumarc. Aí, as questões que eram objetivas, eu transformei elas em discursiva baseado no que a banca pede, tá? Então, são questões inéditas, tá? Mas com essa base. Eu tive esse cuidado de pegar a Fumarc, entender como ela pede questões de interpretação de texto nas provas objetivas, transformar isso para as provas discursivas, tá bom? Fiz isso com o Fumarc e algumas outras bancas, tá bom? Então, chegou a nossa hora de fazer questões, certo? Não vamos analisar os textos, vocês vão ver que as perguntas, assim, são dentro do que a gente viu até hoje, até agora, tá? Não quero assustar vocês, ao contrário, falo, repito, mais uma vez, eu quero pegar vocês pela mão. A hora que eu achar que vocês estão num nível legal, eu vou soltar vocês. Aí eu vou desafiar vocês mesmos. Aí eu vou soltar vocês ali no meio da piscina. Enquanto vocês estiverem caminhando, a gente vai caminhar juntos, tá bom? Então, fiquem aí, tá? Peraí. Qual o número de linhas das questões? Eduardo, boa pergunta. Não tem no edital, tá? Acredito que virá aí cada questão ali vocês teriam umas 15, 20 linhas para responder, tá bom? Provavelmente, mas eles não falam. Então a gente vai trabalhar com uma média, tá? Acho que, bom, agora acho que agora é, né? Certo. Igor, nada de dormir em aula de língua portuguesa. Seja ela objetiva ou discursiva, tá? Por favor. Então vamos lá, pessoal. Vamos para as questões? Vem comigo. Bom, pessoal, o que que a gente vai fazer agora? Nós vamos fazer questões, tá bom? Questões discursivas baseadas tanto na sua prova quanto em bancas parecidas, tá bom? Como nós não temos uma gama, um banco de questões discursivas de interpretação de textos extenso, muitas delas eu criei inéditas baseando ali pelas provas objetivas e normalmente o foco dos textos que as bancas pedem, tá bom? Então, vem comigo. Vamos lá.
primeira questão. Questão 1, né? Comunicação e dissonância cognitiva. Identifique as características do texto. Aqui, ó. Identifique as características do texto. Quando eu tenho uma pergunta aberta, assim, eu vou usar o meu esquema que eu tenho. Tipos de texto, então eu vou ver se é um texto verbal, não verbal ou híbrido, se é um texto literário ou não literário e qual a intenção do autor nesse texto. Fechado? Primeira coisa, vou ler o texto? Não. Gente, pasmem, a primeira coisa que vocês vão fazer para interpretar um texto é olhar, sabe para quê? Para cá, ó. Da onde foi tirado esse texto, tá? E aí eu falo para vocês que esse texto, olha só, é do Centro de Formação, dos Servidores e Empregados Públicos do Poder Executivo Estadual. Se ele é um texto do Centro de Formação de Servidores, qual é a intenção desse texto, pessoal? A intenção desse texto é informar, é passar conhecimento, não é? Então, olha só, eu vou colocar aqui a intenção é informar e passar conhecimento. Tá? Mas, Patrícia, eu nem li o texto. Calma, agora a gente vai ler o texto. Mas com essa referência aqui, ó, eu já sei aonde eu tenho que buscar, ó, as informações, tá bom? Então, vem cá comigo. Muitas das dificuldades na assimilação de mensagem podem também ser explicadas pela chamada teoria da dissonância cognitiva de Festinger, segundo a qual as pessoas tendem a evitar que a estrutura do seu pensamento seja incoerente com sua ação, ativando sempre algum mecanismo que elimine ou reduza esse desequilíbrio. É o caso, por exemplo, do fumante diante de um novo artigo sobre os malefícios do cigarro. Ou ele ignora o artigo, seleção, ou lê, mas o interpreta a seu modo, interpretação. Ou lê e decide largar o cigarro, avaliação e decisão, estabelecendo um novo patamar de equilíbrio. Ou seja, nas três situações, o fumante buscou sempre preservar a coerência entre seu pensamento e ação. Então, olha só. A intenção desse texto é o quê? É informar e passar conhecimento sobre o sobre os atos das pessoas, sobre como as pessoas reagem a uma determinada informação, por exemplo. Pode ser, tá? Não vou escrever tudo aqui, senão não cabe, tá, gente? Então, informar, passar conhecimento sobre como as pessoas encaram uma informação. Esse texto é um texto verbal, não verbal ou híbrido? Esse texto é um texto verbal. Por quê? Porque ele é construído em cima de palavras. Esse texto é um texto literário ou não literário? Esse texto é um texto não literário. Por quê, Patrícia? Ué, porque ele tem uma intenção de informar. Ele está preocupado em passar a mensagem e não com a estética dele, certo? Tem alguma intertextualidade nele? Tem alguma intertextualidade? Tem sim, pessoal. Olha aqui, ó. Teoria da dissonância cognitiva de Festinger. Segundo a qual eu tenho, o que, que eu tenho aqui? Eu tenho, tem aspas, não tem aspas, né? Então, eu tenho uma citação indireta por meio de paráfrase, certo? Olha que belezinha. Temos todas as características aí desse texto. Difícil? Não muito, vai. Não muito. Ah, não tenho certeza. Então, tá bom. Então, vamos para a questão 2.
Vem cá. Vamos lá. E Patrícia, agora eu não tenho referência nesse texto. Então agora a gente vai ler ele direto. Considere o trecho hipotético de uma conversa entre um cidadão usuário e um atendente da empresa prestadora de serviços. Atendente, por favor, senhor, me explique o que está acontecendo. Cidadão, a fatura de minha conta de água dos 5 últimos meses não passava de R$ 90, mas a desse mês veio 280. Eu não sei se tem um vazamento na caixa ou se o relógio de medição quebrou. Atendente, pelo que o senhor está me relatando, o senhor está com uma dúvida na conta de água e pode ter um problema com sua instalação. Cidadão, sim, é isso mesmo. Identifique o tipo de relação intertextual presente na fala do atendente. Essa questão, se você está assistindo a aula, se você assistiu os vídeos de intertextualidade e você está assistindo essa aula e a gente está fazendo junto, você vai acertar essa questão na prova. E você vai passar na frente de milhares de concorrentes. Porque se na sua prova cai uma questão dessa, e sim, gente, a análise de texto, quando a gente fala de interpretação de texto, pode cair uma questão dessa na sua prova. A maioria das pessoas vai olhar assim: oi? Acho que eu vou para a próxima, tá? Então, vamos passo a passo comigo. Vem cá. Olha só, atendente. Relação intertextual presente na fala do atendente. Eu tenho o atendente aqui e o atendente aqui. Por favor, senhor, me explique o que está acontecendo. Não tem relação textual, já aviso para vocês, não tem nada aqui. Se não tem nada aqui, é na próxima. Pelo que o senhor está me relatando, o senhor está com dúvida na sua conta de água e pode ter um problema com a sua instalação. Pessoal, pensa comigo aqui, ó. Por que que o atendente falou isso daqui? Ele falou para confirmar o que o cidadão relatou, não foi? Que ele estava com a conta de água. De água, é. É, não passava de 90, a desse mês veio super mais caro, né? Ele não sabe o que está acontecendo. Ou seja, ele disse a mesma coisa que o cidadão com outras palavras, certo? Agora, olha só, pense comigo. Que tipo de relação intertextual é que a gente pega um texto e reescreve ele com outras palavras? Isso mesmo, a paráfrase. Paráfrase. Então, qual o tipo de relação intertextual? A paráfrase. Tá bom? Olha só. É claro, você pode colocar aqui. A sua resposta pode ser super completa, tá? O tipo de relação intertextual identificado na fala do atendente é a paráfrase, pois ele confirma com outras palavras o que o cidadão acabou de dizer. Pronto. Sabe na frente de quantos vocês passam aqui? Milhares. Sem exagerar, milhares. Tá bom? Vamos lá? Questão 3. Vem cá comigo. Vamos para o texto. Tá? Sozinha no mundo, sem pai nem mãe, ela corria, arfava, muda, concentrada. Às vezes, na fuga, pairava ofegante num beiral de telhado e, enquanto o rapaz galgava outros com dificuldade, tinha tempo de se refazer por um momento. E então parecia tão livre. Estúpida, tímida e livre. Não vitoriosa como seria um galo em fuga. O que que havia nas suas vísceras que fazia dela um ser? A galinha é um ser. É verdade que não se poderia contar com ela para nada. Nem ela própria contava consigo, como o galo crê na sua crista. Sua única vantagem é que havia tantas galinhas que, morrendo, uma surgiria no mesmo instante, outra tão igual como se fora a mesma. Identifique
as características e a finalidade do texto. Então, olha só. Pessoal, finalidade do texto. Vou começar com a finalidade, que daí a gente desenrola o resto. Esse texto aqui, ó, do jeito que eu li, tá? Cheio de adjetivo, contando a história da galinha, que a gente sabe, que a gente foi descobrir que era uma galinha no segundo parágrafo. Ele tá mais preocupado com a informação, com a função, ou ele tá mais preocupado com a estética? Estética, né, pessoal? A finalidade do texto é estética. Como assim estética? Tá? Ele quer narrar a história de uma galinha. Só que assim, né, a gente pode contar a história de uma galinha que a gente vê ali no dia a dia, na cidade fica difícil ver uma galinha todo dia, mas tudo bem. Posso contar que eu vi tantas galinhas, enfim, de uma forma muito objetiva, mas aqui ele deu uma outra visão da galinha, certo? Então é uma função estética. Se é uma função estética, eu digo para vocês que de cara nós temos um texto literário, certo? Um texto literário. Além desse texto ser literário, ele é um texto verbal. Por que que é um texto verbal? Porque eu tenho aqui só palavras. Eu não tenho imagem, eu não tenho música, eu não tenho gestos, eu não tenho nada. Eu só tenho palavras. Texto verbal. Só isso, pessoal. É isso que a questão pediu e é isso que a gente tem que responder. Tá bom? Questão 4, tá? Olha só, a questão 4 eu vou direto aqui na pergunta, porque é o mesmo texto, tá, pessoal, da galinha. Identifique a finalidade do autor com o trecho. Sua única vantagem é que havia tantas galinhas que, morrendo uma, surgiria no mesmo instante outra tão igual como se fora a mesma. Qual que é a finalidade desse final do segundo parágrafo? O que que o autor quis dizer aqui? Né? Qual que é a intenção do autor com isso daqui? Tá? Olha só, pessoal. Ele está falando aqui que a galinha é um ser comum. Havia tantas galinhas que, morrendo uma, surgiria no mesmo instante outra tão igual. Ou seja, na verdade aqui, eu posso falar que ele foi, que a gente tem uma ironia e que ele queria deixar claro, né? Ele queria deixar claro como a galinha era normal. Ela não tinha nada de especial. Não, não existia, ela não era a galinha dos ovos de ouro. Ela não era uma galinha a rainha que iria se diferenciar das outras. Não, ela era uma galinha normal. Tá bom? Então, essa era a finalidade do autor. Tá vendo que nessa questão, a gente usou alguns aspectos técnicos, né, teóricos do que a gente conversou, mas eu escrevi com as minhas palavras. Tá? E nada impede de vocês fazerem isso, vocês terem os elementos teóricos, mas desenvolver o texto com a palavra de vocês, com as palavras de vocês, tá bom? Questão 5, pessoal, vamos lá? Agora a gente tem um texto. Ah, eu já ia responder a questão. Agora a gente tem uma tirinha, tá bom? Tirinha. Por que que não é charge? Charge é um quadro. Aqui a gente tem vários quadros, tá? Então a gente chama isso de tirinha, tá? Comente as características do texto. Preciso ler a tirinha?
a princípio para achar as características? Não. Então eu sei, primeiro, eu estou vendo palavras aqui e eu estou vendo imagens, certo? Ilustrações. Então eu já sei que esse daqui é um texto misto ou híbrido, certo? Agora, é um texto literário ou não literário? Vem cá comigo, agora a gente lê. Você simplesmente adora discutir. É esse o problema? Não é não. É sim. Não é não. Pessoal, ele teve uma preocupação com a informação passada? Ele está preocupado em informar ou ele está preocupado em criar um sentido de ironia? Um sentido mais humorístico. Ele está preocupado com o sentido, não é? Então, essa tirinha é um texto literário. Tá bom? Por isso, porque o foco é o sentido. O foco é o cuidado com das palavras que ele teve para criar o efeito de humor. Então, esse cuidado, essa estética nos leva a um texto literário, tá bom? Finalidade do texto é uma finalidade humorística, tá? Finalidade humorística, tá bom? Ok? Questão de número 6 e falo pra vocês, é a nossa última questão de hoje. Olha só. Vem cá comigo. Considere os sentidos expressos no trecho. Por isso te digo, para a tua sabedoria de bolso, se gostas de gato, experimenta o ponto de vista do rato. Foi o que o rato perguntou a Alice. Gostarias de gato se fosses eu? Qual a intenção da personagem no trecho? Aqui, pessoal. Aqui é um pouquinho mais difícil, tá? Dá pra gente... A gente vai fazendo uma boa, mas o que que... A primeira coisa, o vocabulário é um vocabulário mais difícil, tá? Pô, a gente tem 3 linhas de texto, mas essas 3 linhas têm tanto significado, essas 3 linhas dizem tanto, que aí a gente para e fala assim, nossa, por onde eu começo? Então, vamos lá. Vamos identificar personagem no texto, tá? A gente tem aqui. Por isso te digo. Quem está falando? Quem está falando é o rato. Então, o rato fala para Alice. Por isso te digo, para a tua sabedoria de bolso, se gostas de gato, experimenta o ponto de vista do rato. Gostarias de gato se fosses eu? Aqui, gente, a gente tem pontos de referência, a gente tem pontos de alusão, por quê? Qual que é a briga, qual que é a alusão aqui? A alusão é o gato vezes o rato. Tá vendo? Eu preciso do conhecimento de mundo, tá? Qual que é a briga entre gato e rato? Ou seja, o gato corre atrás do rato, o rato morre de medo de gato. Certo? Então, sai correndo. Foge. Instinto. Aí, o rato fala para Alice. Se você gosta de gato, experimenta você pensar como eu. O ponto de vista do rato. Ou seja, pessoal... Qual é a intenção do rato? O rato está pedindo para Alice, para ela se colocar no lugar dele. Então, o rato quer que a Alice se ponha no lugar dele. Não é essa a intenção? Ó, gostarias de gato se fosses eu? Se você fosse um rato, você gostaria do gato?
Você gosta do gato porque você é humana. Mas e se você fosse uma rata? Você gostaria também? Tá vendo? Ele pede para que ela se coloque no lugar dele. Você poderia escrever assim na sua resposta? Poderia. Ah, mas eu quero florear. Não, tô brincando. Eu quero deixar a minha resposta mais bonita. Tá bom. O que que você vai falar? Que isso daqui, ó, que a intenção do rato era criar empatia na Alice. Empatia nada mais é do que você se colocar no lugar do outro, de você ter esse feeling, esse sentimento de como o outro passaria a agir se estivesse no seu lugar. Oh, desculpa. Como você agiria se estivesse no lugar do outro? Desculpa. Tá bom? Isso é empatia. Então você poderia também responder essa questão assim. Qual a intenção da personagem? Criar empatia. Ponto. Pessoal, com isso, nós terminamos as nossas questões iniciais sobre questões sobre texto, tá bom? Então, temos ainda muito mais conteúdo, mas o que a gente tinha de questão era isso, tá bom? Até mais. Pessoal, olha só. Aqui. Ah, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Como desenvolver na prova essas respostas? Olha só. Acho que no finalzinho eu disse, né? Vocês podem colocar com as palavras de vocês ou podem ser diretos, tá? O florear, né, que a gente brinca, né, de florear, você pode florear se você tiver espaço para isso, tá? Só cuidado, porque se ele pedir ali, sei lá, três itens, né? Pediu, você tem 15 linhas para escrever, tem item A, B e C. Cuidado ali para fazer a gerência ali, a gestão das linhas, tá? Pra não. Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Deixa eu terminar de responder vocês. Aqui, ó, é o mestre, é o Elrond. Incentivar a alteridade também pode ser uma resposta, porque a empatia, ela fica relacionada à alteridade também, tá bom? Respostas podem ser diretas, elas podem ser. Se você tem, pessoal, se você tem certeza daquela resposta, ela pode ser direta. Por quê? Por mais que a banca queira que você escreva grandes textos, se você deu a resposta que está ali no espelho, é isso que ela quer, tá bom? E se ela tirar nota de você, a gente entra com recurso, tá? Professora. Aqui, ó. A Carolina, né? Se cai uma questão dessa na prova, como que escreve 15 linhas? Então, na verdade, não vai ser só essa questão, né? São duas questões e você também não tem o mínimo de linhas, tá? Se você conseguir colocar todas as informações em 5, também não vejo problema, tá? Aqui. Questão 2 poderia ser. Tá. Estefânia, por que literário eu não entendi? Qual texto, Estefânia? Não, você não entendeu. Aqui. Pode ser, Carolina, questão 2, pode ser citação indireta, sim. Vai, Sara, vai ter sim aula de como montar a estrutura. Nas rodadas de temas, que a gente vai trabalhar só com temas, a gente vai. Eu vou dar o passo a passo de como colocar essas respostas todas na discursiva, tá bom? Na 3. Aqui é um texto literário, porque a gente não tem o foco desse. O foco aqui não é. O foco é narrar. Ele está contando uma história. Então, se a gente está dentro da narração, o tipo narrativo, ele com certeza é um texto literário. Não tem como ser outro, não tem como ser não literário uma narração, tá bom? Pessoal, convido vocês, então, para fechar
né? Muito obrigada e convido vocês aí a me seguirem nas redes sociais, caso ainda não sigam, tá bom? É, Instagram ou TikTok também, agora eu tô no TikTok, tá? E arroba prof.patriciamanzato, professora Patrícia Manzato é o meu Telegram e também tô no Facebook, tá bom? Podem colocar, então, aí dúvidas se vocês tiverem, tá? Podem ficar aí tranquilos para me escrever, a gente bate papo e espero vocês nas próximas aulas, tá bom? Tem muito conteúdo muito bom, tá bom? Quero preparar vocês assim até o topo. Vocês vão estar preparadíssimos para essa prova discursiva da Assembleia, tá bom? Grande beijo, excelente domingo para vocês e até a próxima. Tchau, pessoal.